Rádio Rock Esportiva. O show de transmissão começa agora. Jornada Rádio Rock Esportiva. Em facebook.com/rockesportiva, facebook.com/rockesportivasite e youtube.com/rádio rock esportiva. Nas páginas parceiras e nesse mundão de compartilhamentos. Em nome de Vitorenzo. Nova Vitorenzo, novos empreendimentos. Pensou em peixes? Pensou na Peixaria Central. O Varejão da Fartura, Vila São José. Economia com fartura é aqui. Espaço Animal, o melhor amigo do seu pet. Lanchonete Pizzaria Esquinão. Com o app Esquinão, tudo é mais rápido. Casa dos Portões. Seu sonho de portão se torna real aqui. Sindspan, tudo por uma vida melhor. Center Plotter, imprimindo suas melhores ideias. Ivando Detailer, aqui o seu carro vira fã. Rádio Rock Esportiva. Rádio Rock Esportiva. Tudo o que você quer saber sobre o seu time do coração. Informações, análises, projeções e, lógico, a sua participação. Envie seu palpite, sua opinião e a cidade de onde você acompanha a nossa transmissão. Aqui você tem espaço aberto em todos os jogos. Participe conosco também pelo Rock Zap. DDD 16 99420-8565. Jornada Esportiva Rádio Rock Esportiva. O detalhe de cada jogada destacado em nossas reportagens. Pelo lado esquerdo, né? Variando um pouco a equipe do Grêmio São Fernando, achou o Inácio livre dentro da área. Ele bateu cruzado, indefensável pro Dida. Como diria o compadre Washington, essa aí passou. 1-0, Grêmio na frente, Rafa. Uma cobrança magistral, perfeita. Por cima da barreira, indefensável pro Levi, que voou, mas não alcançou. Eu avisei, deixei até o microfone ligado, Rafa. As estratégias utilizadas por cada equipe, detalhada no comentário Rock Esportivo. Não basta ter força física, é preciso ter articulação no meio de campo e ter criatividade para envolver o adversário e buscar o gol. O técnico pede a todo momento para que os homens da frente façam a jogada individual para desmontar o sistema de marcação. É isso. É imprescindível quando se encontra uma defesa tão bem postada. A narração que te leva para dentro do gramado. Tomás atrás ali na jogada com o menino. Na meia direita ele tem espaço. Inverteu o bolão na ponta esquerda para Dudu. No bico da área dominou. Partiu para cima da marcação do Varela. Soltou, jogada em velocidade. Convergiu o cruzamento. Passou pelo Rony. Chegou o menino. Bateu na lata! Comando da Jornada Esportiva da Rádio Rock Esportiva, Rafael de Foge, trazendo em cada lance a emoção inigualável do rádio. No passe de Renato Augusto ali para Fagner, levou ali de fundo, o passe Adson bateu na lata! Junto na melhor transmissão da sua timeline, com a equipe Rock Esportiva. Rádio Rock Esportiva. Está chegando a hora. Aumente o som e venha com a melhor transmissão da sua timeline. Campeonato Paulista é na Rock Esportiva.
Rafael de Foge. Ah, comigo! Grande abraço a você que tá chegando conosco aqui na Rádio Rock Esportiva e youtube.com/ Rádio Rock Esportiva para mais uma jornada do futebol paulista para você. Quartas de final do Paulistão, jogo único e daqui já sai um semifinalista da competição. Palmeiras e Ponte Preta jogam na Arena de Barueri. Você acompanha todos os detalhes conosco aqui na Rock Esportiva. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos nessa, torcedor. Quem mais aqui, ó? Quem mais aqui, rapaziada? Vai chegando. Aldeiro, aí, Mariano. Vamos, Rafa. Sempre uma nova ponte tá mandando ele aqui na nossa transição. Rapaziada, lá em Tirapina, ligadinha conosco aqui na Rock Esportiva. Vai chegando, vai mandando o seu palpite, a sua mensagem. Cidade de onde você acompanha Palmeiras e Ponte na Rede Rock Esportiva de Rádio. Muito importante que você que está chegando agora, viu, Delay? Deixe o curtir e compartilhe. Mande para os amigos, chame a rapaziada para vir conosco agora só no YouTube, hein? Só no YouTube, a Rádio Rock Esportiva. 17 horas mais 26 minutos. Nem sempre, W de Vitorens Empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo a diferença com o Grêmio. Sou Carlense, acesse vitorensempreendimentos.com.br. O Grêmio, líder da Série A4 do futebol paulista aí. Vamos trazendo as informações das duas equipes e vamos começando com os donos da casa. Vamos subir o hino da Sociedade Esportiva Palmeiras. Hino do Palmeiras chegando pra você ligadinho aqui na Rock Esportiva. E nós vamos trazendo as informações do Verdão, sempre em nome de Peixaria Central. Pensei, peixe, inspeção da Peixaria Central. Peça pelo telefone 3372-3477. Palmeiras do técnico Abel Ferreira, que chega para o jogo de hoje, ocupando, depois de ocupar a primeira colocação no Grupo B, 28 pontos em 12 jogos, foram 8 vitórias e 4 empates. A equipe que está invicta na competição, é o único invicto neste campeonato paulista. Tem o melhor ataque com 20 gols e a melhor defesa com 9. Saldo positivo de 11 gols até aqui da equipe do Palmeiras, que vem para o jogo de hoje com os desfalques de Gustavo Gomes, Dudu e Bruno Rodrigues. Todos eles entregues ao departamento médico da equipe do Palmeiras. Ninguém pendurado, tem as voltas de Endrick e Zé Rafael, né, que foram poupados aí na última rodada da primeira fase. Retornam a equipe do Palmeiras e retornam como titulares do técnico Abel Ferreira para o jogo de hoje. Os artilheiros do Verdão na competição: Flaco Lopes, o artilheiro da competição com 7, seguido de Rafael Veiga com 6 e Rony com 3 gols, os artilheiros do Verdão neste campeonato paulista. Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa, torcedora aqui na Rock Esportiva. Espaço sempre aberto para vocês aí, o espaço sempre aberto para vocês aqui na Rede Rock Esportiva de Rádio. Vamos nessa, torcedor, em nome do Varejão da Fartura, Vila São José. Compre pelo aplicativo, pelo site, acesse o varejãodafartura.com.br. Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa, torcedor. Vai participando conosco aqui na nossa transmissão, vai mandando o seu palpite, a sua mensagem, vai mandando no WhatsApp também, 1699-420-8565. Se você quiser participar do WhatsApp da Rock Esportiva, 99-420-8565 é o Rock Zap, que apelidou o nosso Marco Serra aqui, o nosso WhatsApp. Rapaziada, vai chegando, trouxemos as informações da equipe do Palmeiras em nome de lanchonete, pizzaria Esquirão, cardápio completo de lanches, bolos e pizzas. Baixe o novo aplicativo Esquirão. Comodidade e rapidez para você nos seus pedidos aí. Vamos nessa, torcedor. Palmeiras que está escalado aí. Palmeiras já escalado pelo técnico Abel Ferreira. Não há mais nenhum mistério no Verdão. Sempre em nome também de Sindispan, Sindicato dos Servidores Municipais de São Carlos. Tudo por uma vida melhor. Vamos às informações, aos destaques da equipe da Macaca, também da Ponte Preta. Subindo o hino da Associação Atlética Ponte Preta, do meu amigo Eduardo. Estandarte desfraldado, preto e branco é sua cor. Ponte Preta vai pro campo. Ah, o hino da Ponte! Tá
tá chegando pra você ligadinho aqui na Rock Esportiva. E as informações da Macaca, sempre em nome de casa, dos portões, são portões, grades, mezaninos, estruturas metálicas. Ligue para o Jardim 3411-2551. A ponte preta do técnico João Brigatti, que vem pro jogo de hoje depois de ser a segunda colocada do grupo B no grupo do Palmeiras. 17 pontos, 12 jogos, 4 vitórias, 5 empates e 3 derrotas. A equipe que marcou 15 gols e tomou 11 fechou a primeira fase com um saldo positivo de 4 gols neste Campeonato Paulista. E vem para o jogo de hoje com 2 desfalques. 2 jogadores que foram expulsos da última rodada, Dudu Scheidt e Gabriel Novaes, cumprem suspensão automática. Por outro lado, Dodô, liberado pelo departamento médico, Nilson Júnior, zagueiro poupado na última rodada, e Vinícius, isso mesmo, Vinícius, contratado, ficam à disposição do técnico João Brigatti para o jogo de hoje contra a equipe do Palmeiras. A equipe da Ponte, que empatou bastante na competição, tem a expectativa de segurar o Palmeiras e decidir a vaga nos pênaltis também. A gente vai falar durante a nossa transmissão isso também. O artilheiro da Ponte é o Gé, o atacante, com 4 gols, seguido do Iago Dias com 3, Dodô e Elvis, 2 gols cada um, da Macaca neste Campeonato Paulista. A rapaziada vai chegando, vai participando, vai compartilhando. Super importante que você compartilhe a nossa transição com os amigos. Compartilha lá no Facebook, no YouTube, no WhatsApp, aliás, né? Vai chamando a rapaziada agora só no YouTube, a Rádio Rock Esportiva. Né? Estou banido momentaneamente no Facebook. Os absurdos que eu vou te contar, né, cara? Eu tô fora, não existo mais no Facebook. A página da Rock Esportiva continua, viu, gente? A página continua, mas as transmissões só no YouTube. Então você vem juntinho conosco. A Marlene aqui! Alô, Marlene! Boa tarde, amigo Rafael! Boa tarde, amiga Marlene! Seja bem-vinda aí! Muito feliz em saber que você tá vindo conosco aqui na Rock Esportiva. Fico preocupado com os amigos e com as amigas que estavam sempre com a gente lá no Facebook e agora vindo aqui para o YouTube também. Gostaria muito que vocês viessem sempre com a gente aqui na Rock Esportiva no YouTube. O Dinho Simonetti, alô Dinho! Meu parceiro aqui na Rádio Rock Esportiva vai estar com a gente na próxima quarta-feira para Grêmio, São Carlos e SCA Brasil, hein? Palmeiras 2-1, Ditinho Souza e Carlos Alberto Borges para o Palmeiras e André Cruz de falta para a Ponte Preta. André Cruz, Dinho, batia fraquinho na bola, Dinho? Hein, Dinho? Chutava fraco o menino, Dinho? Conta pra nós, Dinho. Meu Deus do céu, hein? Olha, foi, recuperou o Ditinho Souza aqui também. Meu Deus do céu, eu nem sei quem é, Dinho. 17:33, rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa, torcedora aqui na Rock Esportiva. Trouxemos as informações das duas equipes. Sempre em nome do Rei das Capas, Smartcell é o Rei das Capinhas, hein? Fabrica qualquer película na hora. Além de acessórios, fones de ouvido e mais de 20 mil opções em capinhas para o seu celular. Na Rua Episcopal 1090, em frente a Casas Bahia, em São Carlos. Rapaziada, vai chegando, vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, as duas equipes definidas, escaladas, faltando 27 minutos para o início do jogo. A Marlene está mandando 2-1 para o Verdão. 2-1 para o Verdão. E você, torcedor do Palmeiras, está animado para o jogo? Vamos chegando com a gente aqui na Rock Esportiva. Então vamos nessa. Vamos nessa. Vamos trazendo as escalações das duas equipes e começando com os donos da casa. Confirmando os titulares do técnico Abel Ferreira com Everton Jaqueta, número 21. Os 3 zagueiros, 2 Marcos Rocha, 26 Murilo e 13 Luan. Na lateral direita, Mike. Na lateral esquerda, Rafael Veiga. O meio-campo da equipe do Palmeiras com, aliás, na ala direita, o Mike. E na ala esquerda, o Piquerez. No meio-campo, 5, Aníbal Moreno. 8, Zé Rafael. E 23, Rafael Veiga. Na frente, 9, Endrick. E 42, Flaco Lopes. Atenção, torcedor da equipe do Palmeiras, repeteco, Richard Rios fica no banco de reservas, o Everton Jaqueta, número 21, Marcos Rocha, número 2, 26 Murilo, 13 Luan, 12 Mike, 5 Moreno, 8 Zé Rafael, 23 Veiga e 22 Piquerez, 9 Endrick e 42 Flaco Lopes. Este é o Palmeiras para iniciar o jogo contra a equipe da Ponte Preta. Daqui a pouquinho, o jogo que você acompanha conosco aqui na Rock Esportiva. Participando, hein? Vamos nessa, torcedor. Vai mandando o seu palpite, a sua mensagem. Cidade de onde você está ligadinho conosco aqui na Rock Esportiva, compartilhando, que é sempre muito importante. Importante que você compartilhe a nossa transição sempre aqui na Rock Esportiva. Vamos nessa, torcedor! Confirmamos a equipe do Palmeiras sempre em nome também de Marquinhos Amaral, apoiando o futebol amador e profissional de São Carlos. Vamos conferindo a ponta.
Ponte. A Ponte Preta do técnico João Brigatti também está escalada. Definida para o confronto de quartas de final, jogo único na Arena de Barueri, que você acompanha conosco aqui na Rock Esportiva. A Ponte Preta, escalada com Pedro Rocha, jaqueta número 1. 2, Igor Inocêncio. 4, Matheus Silva. 3, Castro. E 44, Nilson Júnior. 33, Gabriel Risso. 8, Eberson Santos. 21, Ramon. E 10, Elvis. 9, Gé. E 11, Iago Dias. Vamos lá no repeteco, né, equipe da Ponte Preta, para você ligadinho conosco aqui na Rádio Rock Esportiva. Deixa eu ver o que aconteceu aqui com a minha, meu retorno. Ah, tá aqui. Tá bonitinho aqui. Não sei que entrou uma outra transmissão aqui, rapaz. Não, aqui é Rock Esportiva, rapaz. Tá louco? Quem mais aqui? Então vamos lá. 3-5-2 também, equipe da Ponte. Pedro Rocha, o goleiro. Zagueiros aqui, Matheus Silva com a número 4, 3, Castro. E 44, Nilson Júnior. Igor Inocêncio, ao ala direito. E Gabriel Risso, argentino, ala esquerdo. O meio-campo da Ponte, 8, Emerson Santos. 21, Ramon. E 10, Elvis. 9, Gé. E 11, Iago Dias. Esta é a equipe do técnico João Brigatti para enfrentar a equipe do Palmeiras daqui a pouquinho, jogo que você acompanha conosco na Rede Rock Esportiva de Rádio. Vamos nessa, participando conosco sempre em nome de Grupo Agalúcio. Grupo Agalúcio, especializado na administração corporativa. Conheça as empresas associadas, Lavatore Químicas, Raízes Agroenergia, Vitores Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalucio.com.br. Vamos nessa, torcedor, faltando 23 minutos para o início do jogo. Debatendo as escalações aí, as escalações das duas equipes. Vamos começando com a equipe do Palmeiras aqui, hein? Você gostou, torcedor da equipe do Palmeiras? Está na tela da Rádio Rock Esportiva, à sua esquerda, a escalação do Verdão, do técnico Abel Ferreira. E deixa de fora. Ele prefere aqui a escalação dos três zagueiros. Vem com Marcos Rocha, Murilo e Luan. Havia expectativa que ele pudesse escalar apenas o Murilo e o Luan. O Marcos Rocha ficaria no banco de reservas. Ele viria num 4-3-3, aliás, num 4-4-2. Ele colocaria o Richard Rios no meio campo, na vaga do zagueiro Marcos Rocha. Não, ele preferiu, acho que bateu o esquema, né, que ele já sabia, já esperava também que a Ponte Preta viria no 3-5-2. É o esquema que a Ponte mais jogou no Campeonato Paulista, com três zagueiros, cinco homens de meio campo e dois atacantes. E eu acho que espelha o Abel. Eu acho que ele espelha o esquema, é uma equipe fortíssima da equipe do Palmeiras nessa formação também. E ele vem com o Marcos Rocha, Murilo e Luan. Mike vai ter toda a liberdade para atacar. Vai ser como um ponta o Mike. Vai ser provavelmente como um ponta. É um extremo, um aberto ali, para usar a velocidade, a técnica, o bom passe do Mike. Revezando algumas vezes também com o Marcos Rocha na função, que são dois jogadores que estão entrosados ali nessa parte também, né? E facilita, né, facilita para a equipe do Palmeiras. E agora a imagem que está saindo, mancando ali no aquecimento, o Richard Rios. E acho que nem no banco de reservas vai ficar, hein? Está se dirigindo nesse instante aos vestiários da Arena de Barueri, o jaqueta número 27, Richard Rios, da equipe do Palmeiras. E aí, rapaz, eu acho que não vai nem para o jogo. Acho que vai ficar até fora do banco de reservas o Richard Rios do Verdão. A gente confirma a informação daqui a pouquinho. Mas voltando na formação da equipe do Palmeiras para o jogo de hoje, nesta formação do Verdão para o jogo contra a equipe da Ponte Preta, ele vem então espelhando no meio campo, que eu acho ideal da equipe do Palmeiras. Eu acho sim esse meio campo ideal, com Aníbal Moreno, Zé Rafael e Rafael Veiga. Aníbal Moreno marca uma barbaridade e dá mais liberdade para o Zé Rafael apoiar. Entre ter o Zé Rafael jogando como primeiro volante e o Richard Rios apoiando, chegando como um segundo volante, eu prefiro muito mais o Aníbal Moreno sendo esse homem o primeiro volante e dando liberdade para o Zé Rafael chegar. É bom de passe, é bom de bola parada, é bom de arremate de fora da área, né? É bom para deixar o companheiro na cara do gol, muito mais do que seria fazendo a função Richard Rios. Então acho que o Palmeiras ganha na parte ofensiva, ganha no sistema de marcação com o Aníbal Moreno, que é um primeiro volante e que sai bem para o jogo também. E vai ter a mobilidade total do Rafael Veiga. Se o Veiga tiver numa daquelas noites que ele quer jogar realmente, quer decidir o jogo, nessa formação, olha, a Ponte vai ter que suar bastante para marcar o meio-campista da equipe do Palmeiras. Vai ter que suar bastante
para marcar realmente o Rafael Veiga no jogo de hoje. Vai ter total liberdade, ouro no jaqueta número 23 da equipe do Palmeiras para o jogo de daqui a pouquinho. E na frente, Endrick e Flaco Lopes, né? O Flaco Lopes mais centralizado, o Endrick saindo pelas laterais, ora pela ponta direita, ora pela ala esquerda ali de ataque da equipe do Palmeiras, fazendo as jogadas, dando opção, fazendo a tabela com o Flaco Lopes e principalmente com o Zé Rafael e com o Rafael Veiga. Nos últimos jogos, o Endrick, ele se destacou realmente nessa função. Não só de armar jogadas ali na tentativa de servir, de dar uma assistência para o Flaco Lopes, mas também de fazer as jogadas com o Rafael Veiga e o Zé Rafael. Então, é um Palmeiras fortíssimo para jogar na Arena de Barueri. É a nova casa da equipe do Palmeiras, enquanto há reforma, essa interminável reforma aí do gramado do Allianz Parque. Tá todo mundo pistola da vida, para falar o português claro, né? Todo mundo bravo, pé da vida aí, né? Com a situação do gramado do Allianz Parque, mas a gente aguarda a liberação nas próximas horas. Eu acho que para semifinal vai dar. Semifinal somente no dia 27, nós vamos ter data FIFA, né? E, portanto, a semifinal do Campeonato Paulista agora só nos dias 27 e 28, deve ser uma semifinal na quarta ou outra na quinta, e vamos aguardar aí a Federação Paulista de Futebol. Mas a data está definida, 27 mesmo, 27 e 28, né? É a data já reservada para semifinais do Campeonato Paulista. Acho que até lá o Palmeiras deve ter o Allianz Parque de volta, está na briga da Leila com a Real Arenas lá, que detém o Allianz Parque, uma confusão interminável. Mas voltando à escalação da equipe do Palmeiras, é um Palmeiras muito forte, é um Palmeiras que vai propor o jogo, que vai atacar, que vai sufocar a saída de bola da equipe da Ponte Preta, não tenho dúvidas. E do outro lado, a gente falando agora da equipe da Ponte, do técnico João Brigatti, é uma equipe que perdeu pouco no campeonato. De 12 jogos, a equipe da Ponte perdeu 3 partidas, perdeu 3 partidas a equipe da Ponte. E jogando fora de casa, nesse esquema, que é fechadinho, né? Tem a volta do Nilson Júnior, hoje o zagueiro. E há muita expectativa que o Raquin pudesse ocupar a vaga do Matheus Silva, mas ele preferiu o Matheus, mais jovem. E o Matheus, que fez um baita de um jogo contra o Corinthians. Na vitória da Ponte 1-0 contra o Corinthians, jogando na Neoquímica Arena, o Matheus Silva foi o destaque da Ponte para mim. Foi o melhor jogador da Ponte Preta. Não perdeu uma bola pelo alto, não perdeu uma bola por baixo. E o Corinthians pressionou, hein? O Corinthians pressionou a beça a equipe da Ponte Preta naquele jogo e o Matheus Silva fez uma baita numa partida. E pode ter pesado para a decisão agora do João Brigatti de colocar o Matheus Silva, né, de tirar o boliviano Raquin, ele fica fora, fica no banco de reservas como opção, e portanto a Ponte Preta vem no 3-5-2. Havia dúvida também se ele iria com Igor Inocêncio pela ala direita ou com o Luiz Felipe. Luiz Felipe fez muitos jogos do Luiz Felipe no ano passado na Série 2, a gente transmitiu vários jogos da Ponte Preta na Série 2 no ano passado, e o Luiz Felipe é um bom jogador também, de apoio, de boa marcação, principalmente de marcação e boa chegada no campo de ataque. Até achei que ele iria com o Luiz Felipe pelo poder de marcação do jogador da equipe da Ponte. Mas ele vai com o Igor Inocêncio, vai com o Gabriel Risso, argentino, na ala esquerda, e um meio campo de pegada, né, com o Emerson Santos e Ramon, dando liberdade para o Elvis. O Elvis, muita gente fala que o Elvis está acima do peso, coisa e tal, mas dá uma bola no pé dele para você ver se ele não põe onde ele quer. Se ele não deixa o jogador na cara do gol. Se o Palmeiras acreditar ou achar que o Elvis, na condição física dele, não vai decidir o jogo, medo engano, hein? E olha, não pode dar espaço para o Elvis. Tem dois jogadores de velocidade de frente, um mais de carregar a bola ao Gé, mais trombador, mas é bom finalizador. A gente acompanhou muito o Gé no interior paulista, na Itapirense, depois na ida dele para a Ponte, é finalizador. E o Iago Dias, que é de muita velocidade técnica, habilidade, velocidade, jogador que no mano a mano desequilibra. É um jogador que a gente fala no futebol moderno que quebra as linhas, né? Porque desarma o sistema defensivo da equipe quando ele consegue drible, e é um jogador que parte para cima. Então tem que tomar cuidado hoje a equipe do Palmeiras com esses dois jogadores. Não dá espaço para o Elvis, não acreditar que a parte física do Elvis vai pesar para o lado dele, que não vai
e não dá espaço para o Iago Dias nas jogadas de frente de contra-ataque. Provavelmente uma Ponte Preta fechadinha para pegar a equipe do Palmeiras daqui a pouquinho. Sempre em nome também de Digão Auto Center para você. Seu pneu e suspensões, freios, escapamentos, diga que o Vila Roque Esportiva ganha 10% em serviços e 50% em alinhamento e balanceamento. Descontão é com o Digão na Avenida Bruno Ruggiero Filho, número 520, e também no antigo Serginho Escapamentos na Vila Prado. Rapaziada, vai chegando, vamos nessa, torcedor Palmeiras e Ponte Preta para você daqui a pouquinho aqui na Roque Esportiva. Você vai mandando o seu palpite, a sua mensagem, cidade de onde você acompanha a nossa transmissão aqui na rede Roque Esportiva de rádio, tentando confirmar a informação do Richard Rios. Ele saiu realmente durante o aquecimento. Ele, a informação que chega é que ele levou uma pancada do Mike, sentiu o joelho direito. Eu achei até que fosse muscular, porque a gente não viu a imagem do que tinha acontecido. Então, uma pancada do Mike no trabalho de aquecimento. Ele saiu com dores no joelho, deixou o campo acompanhado do médico. E vamos ver se ele vai ter condições de vir para o jogo. Vamos ficar atento à subida dos jogadores da equipe do Palmeiras para o campo na Arena de Barueri. Você vai chegando, vai participando conosco aqui na Roque Esportiva. Jogo de quartas de final do Campeonato Paulista definido. Primeiro semifinalista da competição. Você vai chegando aqui na Roque Esportiva. Vai participando sempre em nome do Espaço Animal. Furacão Pet, todo mundo ama, todo mundo gosta. E Furacão, a maior da América Latina, você encontra no Espaço Animal. Com rações, acessórios, medicamentos, banho e tosa para o seu pet. Peça pelo novo delivery 33769474. Faltando 14 minutos para o início do jogo, vamos fazer o seguinte: vamos escalar em definitiva as duas equipes, né? Vamos chegando com as duas equipes e vamos começando com os donos da casa. Vamos com o Palmeiras, vamos subir o hino da Sociedade Esportiva Palmeiras, a Roque Esportiva. Palmeiras chegando pra você na Roque Esportiva. A Nath, o Verdão aqui na rede Roque Esportiva de rádio. Palmeiras escalado com o Everton, jaqueta número 21. 2, Marcos Rocha. 26, Murilo. E 13, Luan. 12, Mike. 5, Aníbal Moreno. 8, Zé Rafael. 23 para Rafael Veiga e 22 Piquerez. Na frente, 9 Hendrick, 42 Flaco Lopes. Repeteco da equipe do Palmeiras, o 3-5-2, o Abel vem pro jogo com o Everton, jaqueta número 21, 2 Marcos Rocha, 26 Murilo e 13 Luan, 12 Mike, 5 Aníbal Moreno, 8 Zé Rafael, 23 Rafael Veiga e 22 Piquerez, 9 Hendrick, 42 Flaco Lopes. No banco de reservas, o técnico Abel Ferreira escalou 14 Marcelo Lomba, meia dúzia Vanderlan, 10 Rony, 16 Caio Paulista, 17 Lázaro, 19 Breno Lopes, 25 Gabriel Menino, 27 Richard Rios, 31 Luiz Guilherme, 32 Garcia, 34 Naves e 41 Estevão. O Palmeiras está prontinho para o jogo. Decisão do Campeonato Paulista aqui na Roque Esportiva. Escalamos a equipe do Palmeiras em nome de Grupo Agalúcia, especializada na administração corporativa, hein? Conheça as empresas associadas, Lavatório Químicas, Raízes, Agroenergia, Vitorens Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalúcia.com.br. Vamos nessa, torcedor. Escalamos a equipe do Palmeiras. Você vai chegando, vai participando conosco aqui na Roque Esportiva. Vamos escalar o aniversário do Verdão. Vamos escalar o aniversário do Verdão nessa quartas de final do Campeonato Paulista. E vamos subir o hino da Associação Atlética Ponte Preta. Estandarte desfraldado, preto e branco é sua cor. Ponte Preta vai. Ponte Preta!
Associação Atlética Ponte Preta definida. Anote a macaca aqui na Rock Esportiva. Pedro Rocha é o goleiro, camisa número 1. 2, Igor Inocêncio. 4, Matheus Silva. 3, Castro. 44, Nilson Júnior. E 33, Gabriel Rizzo. 8, Emerson Santos. 21, Ramon. E 10, Elvis. 9, Gé. E 11, Iago Dias. Repeteco da equipe da Ponte da Macaca para você na Rock Esportiva, do técnico João Brigatti. Pedro Rocha, camisa número 1. Matheus Silva, número 4, 3. Castro, 44, Nilson Júnior. 2, Igor Inocêncio. 8, Emerson Santos. 21, Ramon. 10, Elvis. E 33, Gabriel Rizzo. 9, Gé. E 11, Iago Dias. No banco de reservas, o técnico João Brigatti escalou 30, Luan. Meia dúzia, Edson. 7, Dodô. 14, Luiz Felipe. 15, Fraga. 17, Gabriel Santiago. 19, Renato. 20, João Gabriel. 22, Paul Vigiero. 23, Luiz Raquim. E 90, Vinícius. O estreante fica no banco de reservas do técnico João Brigatti. A Ponte Preta, a macaca definida para o jogo aqui na Rock Esportiva. As duas equipes definidas, escaladas, vamos à rapaziada do apito. Vamos conferindo a rapaziada do apito, vindo todos eles agora. Vem com uniforme parecido com a Rádio Rock Esportiva para o jogo de hoje. Eles vêm de camisas ali laranjas, calções pretos, meiões laranjas para o jogo de hoje que você acompanha aqui na Rock Esportiva. Quem apita o jogo? Apita Luiz Flávio de Oliveira. Luiz Flávio de Oliveira é o árbitro do jogo, auxiliado por Fabrini Bevilacqua Costa e Ítalo Magno de Paulo Andrade. Quarto árbitro será Lucas Caneto Belotti. Quinto árbitro, Anderson José de Moraes Coelho. Árbitro de vídeo, Rodrigo Guarizo Ferreira do Amaral, auxiliado por Hilbert Esteban da Silva e Herman Brumel Vani. Observador do VAR, Marcelo Rogério. E o analista de campo, Celso Barbosa de Oliveira. Hoje até cortamos aqui dois, né? Que rapaz, quinto árbitro, mais um auxiliar do VAR aqui. Meu Deus do céu, hoje não tem quality manager, não tem o analista de vídeo. Cortamos uma rapaziada hoje aqui. Senão nós ia ficar até amanhã, até no segundo tempo, passando aqui a escala de arbitragem. Tá tudo pronto para o início do jogo. Aguardando a volta das duas. Aliás, a volta não, a chegada das duas equipes ali no gramado da Arena de Barueri. Você vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Vamos nessa, torcedor. Com emoção de golava no rádio. Aqui na rede, Rock Esportiva de rádio. Jogadores reservas da equipe da Ponte já vão subindo ao gramado ali. A Ponte vem, já dá para dizer que a Ponte vem camisa branca. Faixa transversal preta aqui no peito. Calções pretos e meiões brancos. Uniforme número 1 da Macaca. Uniforme número 1 da Macaca. O Palmeiras provavelmente vem ali de camisas verdes. Vamos aguardar, não vamos tentar adivinhar também. Já tá para chegar a equipe do Palmeiras ali. Vamos aguardar, mas pela configuração, o Palmeiras deve vir de meiões verdes, porque a Ponte tá de meião branco, né? Já dá para, né, pra gente acertar isso aí. Camisas verdes e provavelmente o calção branco ou calção verde aí também não vai ter interferência, já que a Ponte vai de calções pretos para o jogo dele daqui a pouquinho. Enquanto isso, a rapaziada vai chegando, vai participando. Marlene Moraes mandou 2-1 para o Verdão aí. 2-1 para o Verdão no palpite dela. Você vai chegando também, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva, vai mandando o seu palpite, a sua mensagem. Cidade de onde você acompanha a nossa transmissão. Eu acertei, hein? Camisas e meiões verdes, calções brancos, a equipe do Palmeiras que vai chegando, os reservas ali também. Marcelo Lomba vai subindo com o uniforme azul do goleiro reserva da equipe do Palmeiras também por ali. E provavelmente os jogadores titulares do Palmeiras já posicionados no túnel ali também, na Arena de Barueri. Jogo que começa daqui a pouquinho para você, faltando 6 minutinhos para o início do jogo, hein? 6 minutinhos apenas para o início do jogo que você acompanha conosco aqui na Rock Esportiva. E vamos ver ali os jogadores que subiram até aqui. Não vi a subida do Richard Rios. Não vi por enquanto. Não subiram todos os jogadores ali do banco de reservas da equipe do Palmeiras ainda, mas não vi o Richard Rios, jaqueta número 27 da equipe do Palmeiras, subindo para o gramado da Arena de Barueri, em Barueri, na Grande São Paulo. Rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva.
Vamos nessa, torcedor. Vamos nessa. Informação que chega é que ele vai pro jogo, hein? Informação que chega agora é que, avaliado pelos médicos, ele permanece relacionado pro duelo contra a Ponte. Informação da assessoria do Palmeiras chegando aqui. Richard Rios vai pro jogo no banco de reservas, portanto. Muito bem. Vamos aguardando a chegada de Palmeiras e Ponte Preta. Jogo que começa daqui a 5 minutos. 5 minutinhos para o início do jogo. Você vai acompanhando conosco aqui na Rock Esportiva este duelo de quartas de final do Campeonato Paulista, valendo vaga semifinais da competição, duelo único. Não há jogo da volta. É só jogos de ida. Quem terminou em primeiro do grupo tem a vantagem de jogar em casa e, em caso de empate, teremos a decisão nas penalidades máximas nos jogos aí de quartas de final, de semifinal e de final também. Final e de volta, né? Final vai ter e de volta, mas mesmo assim, não há vantagem de melhor campanha, vai para os pênaltis. Olha o Richard Rios em campo lá. Tá chegando, jaqueta número 27 da equipe do Palmeiras ali, vai ali com o uniforme, todo posicionado, bonitinho, vai pro banco, ó. Vai ficar à disposição do banco de reservas da equipe do Palmeiras o volante meio campista Richard Rios do Verdão. Uma demora danada para subir ali ao gramado da Arena de Barueri. Eu não tô entendendo por quê. Já faltam 4 minutos para dar. Só porque eu falei, estão subindo. Só porque eu falei, estão chegando. Vão chegando as duas equipes. Palmeiras vai chegando a equipe. Da Ponte Preta também. Você vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, torcedor. Chegou um samurai ali. Não entendi o que, que é. Não sei o que é. Não dá para ver direito ali também. Mas subiram na frente do árbitro. Acho que vai ter alguma apresentação, talvez, ali. Ou seja, estamos em cima da hora, né, do jogo, né? Não sei se vai dar tempo para isso aí, não. Mas tudo bem. Vamos lá. Você vai acompanhando conosco aqui na Rock Esportivo. Vamos nessa! Vamos nessa, torcedor das duas equipes se perfilando ali no centro do gramado da Arena de Barueri. Teremos a execução do Hino Nacional Brasileiro daqui a pouquinho. Você vai acompanhando conosco aqui na Rock Esportiva. Vai mandando o seu palpite, essa mensagem, compartilhando a nossa transmissão. Vai deixando o like no YouTube aí. Por favor, compartilhando a nossa transmissão do YouTube. Vamos lá, as duas equipes vão se perfilando. Vai chegando os últimos jogadores da equipe do Palmeiras ali, o Mike e o Piquerez. Repleto de crianças do Verdão entrando junto com os jogadores. Cena bonita, né? Que poderiam fazer também dos outros times. Se não houvesse tanta violência, dava para levar a molecada da Ponte junto aí também. Seria bacana demais. As duas equipes perfiladas. Vem aí o Hino Nacional Brasileiro na Arena de Barueri. Chegou o hino. Executado na Arena de Barueri. Tá tudo pronto para o início do jogo. As duas equipes perfiladas ali. A equipe do Palmeiras vai cumprimentar ali quarteto, quinteto de arbitragem de campo no jogo de hoje, liderados ali pelo goleiro jaqueta número 21, Everton, cumprimentando ali a rapaziada do apito, também jogadores da equipe da Ponte, naquele cerimonial educado que a gente não vê estendendo as arquibancadas, tanto é que a gente só tem torcidas da equipe do Palmeiras mais uma vez, né? Nos jogos contra a Ponte e o Guarani também não pode ter torcida visitante. É a falência da sociedade, né, cara? Eu vou te contar. Vamos nessa, rapaziada, vamos nessa, torcedor. Vai chegando, vai participando conosco. Ali já vai chamar os dois capitães, o árbitro ali na partida, o Luiz Flávio de Oliveira chama o capitão da equipe do Palmeiras.
nesta noite, Marcos Rocha. Vai chegando o Marcos Rocha por ali, que é o capitão da equipe do Palmeiras no jogo de hoje. E vai chamar também o Elvis, o capitão da equipe da Ponte, para o sorteio, para a gente iniciar a partida de quartas de final deste Campeonato Paulista. Espaço aberto para você, que está ligadinho conosco aqui na Rock Esportivo, youtube.com/Rock Esportivo, Antônio, lá de Ferraz de Vasconcelos. Boa noite, é nóis, Rafa. Ferraz de Vasconcelos ligadinho mais uma vez conosco aqui. Acertou, hein, Antônio? 2-1 pro Lobão, hein? Meteu um 2-1 pro Lobão, acertou hoje, hein? Mais cedo a vitória da equipe do Grêmio São Carlense contra a equipe do Jabaquara, jogo em Santos, o Grêmio, líder da Série 4 do Campeonato Paulista. Rapaziada, vai chegando, vai participar agora. O Samurai tá entrando ali, ó. Os dois ali. Vai entregar o que pro árbitro? Ah, a moeda do sorteio. Ah lá, rapaz. Obrigado, arigatô. Isso aí, baixou ali, cumprimentou. Isso aí, rapaz. Legal. Bacana, cara. Legal isso aí. Bacana. Eu gosto quando tem divulgação assim de culturas. Eu acho bacana. E agora? Vão para o sorteio, Elvis e Marcos Rocha. Jogou a moedona, moeda grande, hein? Samurai traz a moeda ajeitada, rapaz. Ganhou ali o Elvis. O Elvis ganhou, escolheu o campo. A Ponte Preta vai ficando à nossa esquerda e o Palmeiras vai ficando à nossa direita. Você vai acompanhando conosco aqui na Rock Esportiva. 2-1 para o Verdão no palpite do Antônio, hein? 2-1 no palpite do Antônio, no seu palpite, que está ligadinho conosco aqui na Rock Esportiva. Você tá esperando quanto aí? Vai mandando para nós aí. Tá apostando a equipe do Palmeiras, tá apostando a Ponte, tá apostando no empate dos pênaltis. Tá doido para ver uma disputa de penalidades máximas? Vai mandando na nossa transmissão aqui na Rock Esportiva. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos nessa, torcedor ligadinho aqui na rede Rock Esportiva de rádio. Ponte Preta definida, Palmeiras definido, tudo pronto pro início do jogo. Só aguardando agora o ok da arbitragem. Jogadores já posicionados ali, cada um no seu lado de campo. A Ponte Preta e o Palmeiras agora se reúnem, cada qual no seu campo, ali para o grito de guerra. E lógico, você não perde nenhum detalhe nunca nas nossas transmissões aqui na Rock Esportivo. Você nunca perde um detalhe aqui na rede Rock Esportivo de rádio. Tudo pronto para o início do jogo. Quarta de final do Campeonato Paulista. Sai o primeiro semifinalista da competição, Palmeiras que está invicto. Palmeiras que chega invicto para esta semifinal. Palmeiras vai buscar o título invicto, hein? Palmeiras já tem comentado algumas coisas, só, principalmente a torcida, cobrando e querendo essa conquista de um título paulista invicto à equipe do Palmeiras. Em busca do tricampeonato consecutivo que não chega desde a década de 30 para o Verdão. Também é mais um desejo aí do Palmeiras. Está tudo pronto para o início do jogo. Vai autorizar a saída de bola da equipe do Palmeiras. Já posicionado o Hendrick e Rafael Veiga ali. Os dois já posicionados. O árbitro confere. Autoriza! Luiz Flávio de Oliveira. Tem bola rolando no Paulistão para você aqui na Rádio Rock Esportiva. Na rede Rock Esportiva de rádio. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia direita. No comando de defesa. O passe ali na meia divide. O Marcos Rocha bate em cima do Elvis. A bola sai. Arremesso para o Verdão bater ali na meia direita. No campo de defesa. Primeira jogada. Primeiros movimentos ali do jogo. Já bateu. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na jogada. Volta Aníbal Moreno para Marcos Rocha. Rico na jogada com o Everton. O Everton recolheu para a equipe do Verdão ali na meia direita. Comando de defesa tem aberto. Aberta ali pelo setor esquerdo, vem buscar jogo. Domina ali, escapou, fez a finta, sai jogando Murilo para a equipe do Palmeiras, dividiu, soltou no campo de ataque ali na ponta para Hendrick. Hendrick carregou, fez a finta por dentro, atropelou. Chegou ali na cobertura, o jaqueta número 8, Emerson Santos. Falta para cima dele, já batida. Vem embora a equipe da Ponte ali na ponta esquerda, domina, balançou para cima na marcação. Já tentou a jogada, dividiu ali, cometeu a falta. O árbitro para seguir a vantagem para a equipe do Palmeiras, sai jogando o Verdão, abertura ali na esquerda. Vem Piqueires, tapa de primeira na velocidade ali no campo de ataque, vai chegar no Veiga. Veiga balança para cima da marcação, tenta um passe, bate em cima. Explode em cima do Igor Inocêncio. A bola sai. Arremesso para a equipe do Palmeiras, batendo ali na meia esquerda no campo de ataque. Vitória em empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo a diferença com o Grêmio São Carlense. Acesse vitoriaemempreendimentos.com.br. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia direita, a equipe defensiva, Aníbal Moreno ali volta na jogada com o Murilo, recua para o Everton. O Everton devolve.
devolve pra Luan. Luan dominou na meia direita, câmera de defesa do Verdão ali, dá combate pra cima dele, vem Iago Dias ali, recua na jogada com o Everton. Everton gira do outro lado, vai sair jogando com o Murilo, vem Iago Dias também pra dar combate em cima dele, devolve pra o Everton, toca a bola, equipe do Palmeiras ali, gira do outro lado com o Luan, gasta o tempo o Verdão ali na câmera de defesa, vai sair jogando ali na meia direita, domina ali, escapa na marcação, tenta jogar ali na meia direita, vem embora ali Luan, deixa curtinha, Nibol Moreira vem buscar jogo, Nipar da Cota gira do outro lado, vai chegar na meia esquerda, câmera de defesa ali, Zé Rafael vem buscar jogo, fez um passe ali de primeira, na tentativa deu certo, abertura de Veiga pra Piqueiras, a ponta esquerda, levantamento que vem na segunda trave, tá aqui de cabeça na lata! Nem deu tempo, Flaco Lopes! Flaco Lopes, já que anda número 42. Jogada que começou na equipe do Palmeiras ali no cruzamento, no lançamento primeiro do Veiga. No lançamento do Veiga, da ponta esquerda para Figueiredo, levando ali no fundo, o cruzamento vem na medida. Subiu Flaco Lopes junto com o jaqueta número 3, Castro, meteu a testa nela. Como manda o manual atacante. Bola pro chão, quicou, foi no ângulo do goleiro Pedro Rocha. Pro fundo da meta da ponte. 2 minutos de jogo, nem deu tempo. Flaco Lopes, jaqueta número 42, pega que balança a rede, rock pesado do Verdão em Barueri. Na marca de 3, 2 minutos. 2 minutos jogados no primeiro tempo. Aberto o show da Rock Esportiva. Agora Palmeiras tem 1. Ponte Preta 0. Placar da Rádio Rock Esportiva apontando para você no Paulistão. Emoção do futebol paulista aqui na Rock Esportiva. Sai jogando a equipe da ponte, recuperou na câmera de defesa, avança na câmera de ataque. Alves domina, briga ali pela marcação, deu combate pra cima dele. O carrinho ali do Moreno. A bola volta pra equipe da ponte, ali na meia esquerda, equipe defensiva. Manda tentativa do Matheus Silva, abriu ali a jogada, ponta esquerda. Vem Gabriel Risso, vem buscar jogo. Risso recebeu o passe de calcanhar ali na jogada do Alves. Afasta Marcos Rocha. Que lindo toque de calcanhar ali do Elvis. Gabriel Risso chegava, afasta Marcos Rocha, arremesso. Já batido, recupera a equipe do Palmeiras ali na meia-direita. Vai sair jogando Marcos Rocha, dividiu, escapou, ganhou para a equipe do Palmeiras, despachando aqui no ataque. Flaco Lopes, o passe de calcanhar deu certo. Acelerou a jogada com o Mike. Mike se mandou aqui no ataque. Cruzamento na segunda trave. Passou por todo mundo, vai chegar do outro lado. Evita a saída de bola, Veiga. Volta mais atrás ali no bico da área. Piqueires e para daquela, levantou na segunda trave. Passando o Mike, vai embora. Chegava o Mike de cabeça, a bola foi embora. Não deu pra ele, não alcançou. Tiro de meta pra equipe da ponte ali. Grupo Agalúcio, especializado na administração corporativa. Conheça as empresas associadas: Lavatore Químicas, Raízes Agroenergia, Vitores Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalucio.com.br. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos nessa, torcendo. Vamos nessa, torcendo. Verdão na frente, Jair. Verdão na frente, 1-0. Tiro de meta, Pedro Rocha vai ali na batida para a equipe da ponte. De perna direita já batendo, despachando o comando de ataque ali na ponta esquerda. Quem é que sobe, sobe no meio do caminho, afasta, vai aquele cabeça. A bola volta, Gabriel Risso, evitou a saída de bola. Domina para a equipe da ponte, sai jogando com o Emerson Santos ali, cochilou, perdeu. Recuperou o Hendrick, que vai sair jogando ali. O Moreno tentou passe ali, toca na mão. Bate na mão do Iago Dias. Está parado o lance, posse de bola da equipe do Palmeiras, batendo ali na meia direita no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vai comemorando o gol da equipe do Palmeiras aqui. Vai meu Palmeiras na lata, tá mandando a Marlene Moraes aqui. 1-0, Verdão na frente, Marlene. O Abelzinho tá quietinho hoje, viu, Marlene? Tá comportado. Vem embora a equipe do Palmeiras, levantamento com a Marlene. Ataque muito forte, a bola saiu. Não deu ninguém, muito passe, passe muito longo, né? Muito forte a bola saiu. Tiro de meta pra equipe da ponte, bater ali, você vai chegando, vai participando em nome de Peixaria Central. Peixaria Central, pensou em peixes? Pensou na Peixaria Central. Peça pelo telefone 3372-3477. Nosso Roberto Ligadinho prontinho para te atender lá na Peixaria Central.
Vai na batida, já bateu. Pedro Rocha despachando aqui no ataque. Sobe o Mike, passa por ele. Vem na briga, Marcos Rocha tira no toque de cabeça. Vai brigar aqui no Palmeiras, evita a saída. Não deu pra Aníbal Moreira, moça. Não saiu, não. Mandou seguir o Bandeira. Posse de bola, vem. Aqui na ponte ganha Emerson Santos. Passe da meia pra Elvis. De primeira, lançamento na ponta esquerda. Muito forte. Parou o Gé no meio do caminho. Sai do gol, Everton. Na proteção do Marcos Rocha. Vai sair jogando bem aqui no Palmeiras ali. Passe do segundo central. Vai sair jogando a equipe do Palmeiras ali. Volta na bola. Volta na equipe de defesa ali. Sai jogando. Volta na jogada com o Luan. Luan para Marcos Rocha. De primeira despachando com a linha de ataque. Vai a equipe do Palmeiras ali na velocidade. Nem foi na bola o Flaco Lopes. Posse de bola da equipe da Ponte. Ele vai ser jogando ali na meia esquerda. No campo de defesa. Castro do Mida. Recolhe para a equipe da Ponte. Sai tocando. Varejão da Fartura. Vila São José. Cumpre pelo aplicativo pelo site. Acesse varejãodafartura.com.br. Vem embora a equipe do Palmeiras ali na meia direita. Escapou. Fez a finta. Trabalhou a equipe do Palmeiras. Gira do outro lado. Murilo. No passe em Curitiba, Piqueires recolheu. Igorino Assensio deu combate em cima dele. Volta na meia com o Rafael Veiga. De novo no lançamento da equipe do ataque. Vem embora a equipe do Palmeiras. Invadiu Aras e Rafael. O cruzamento chegou batendo o Hendrick em cima da zaga. Flaco Lopes de cabeça. Defende Pedro Rocha. Que chegada do Verdão. Igualzinha do primeiro jogo, do primeiro gol. Mudou os personagens do cruzamento ali do Zé Rafael, perdeu o gol ali o Hendrick. Bateu em cima do zagueiro da equipe da Ponte ali no toque de cabeça do Flaco Lopes. Defesaça do Pedro Rocha. Escanteio para a equipe do Palmeiras ali na ponta direita. Vai todo mundo lá dentro. Rafael Veiga posicionado, canhotinho na bola. Jogadas para você, 8 minutos. 8 minutos ali no primeiro tempo. O Palmeiras vai vencendo o jogo 1-0. 1-0, impressiona o Verdão. Impressiona o Verdão. Área batida, a equipe do Palmeiras, todo mundo lá dentro. Partiu, bateu, levantou, fechada, afasta. Bateu Silva de cabeça do jeito que deu. Rebote da equipe do Palmeiras, vem brigar, passou pelo Hendrick. Domina, sai jogando o Elvis para a equipe da Ponte. Ali recolhe na meia direita. Levantamento no comando de ataque, na velocidade do Iago Dias. Ganhou na velocidade para cima do Murilo. Fez a finta no Marcos Rocha, invadiu, dividiu, cometeu a falta. Na dividida ali com o Piqueires. Cometeu a falta o Iago Dias ali. Tá parado o lance. Tá parado o lance. A rapaziada vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Tá, vai participando conosco na rede Rock Esportiva de rádio. 1-0, o Verdão vai vencendo o jogo. E ele deu escanteio, hein? Deu escanteio para a equipe da Ponte ali na ponta direita. Exato, achei que ia dar falta ali no carrinho do Iago Dias, não. Sinalizou, apontou, escanteio. O Elvis já vai chegando ali para bater. Ajeita com todo carinho, jaqueta número 10 da Ponte. Vai todo mundo lá dentro. 9 minutos e 10 jogados ali no primeiro tempo. Elvis posicionado. Igor Inocêncio mais atrás ali. Partiu, Elvis bateu, levantou fechado nos braços ali do Everton. E vai dar contra-ataque da equipe do Palmeiras. Não. Demorou na reposição, Everton. Reclamou dos atacantes da equipe do Palmeiras. Sai jogando com o Marcos Rocha ali na meia direita do campo de defesa. Ele domina, vem para dar combate para cima dele. Escapou, tentou ali o Gé, deu combate, não achou nada. Protegeu o Marcos Rocha para a equipe do Palmeiras. Volta mais atrás ali no campo de defesa com o Luan. Luan recolheu meia direita. Gira do outro lado com o Murilo. Murilo tem opção do Piqueires, esticou para ele. Dominou, Igor Inocêncio vem para dar combate. Recua na jogada com o Murilo. Toca a bola, a equipe do Palmeiras ali tá vencendo o jogo 1-0. Em nome de Lanchonete Pizzaria, Esquinão, cardápio completo de lanches, bolos e pizzas. Baixo novo aplicativo Esquinão. Comunidade e rapidez pra você. Soltou o Palmeiras, o campeão de ataque no levantamento ali pra Mike. Afasta na cobertura, Matheus Silva. Domina o zagueiro da Ponte, vai ser jogando. De pé da Quilota, tentou o levantamento, bate em cima da marcação. Volta ali na jogada, Hendrick divide, cochilou, perdeu. Emerson Santos recuperou, vai sair jogando o levantamento no campeonato de ataque pra correr o Gé. Gé brigou pra equipe da Ponte, tá parado o lance, pegou impedimento do atacante da Ponte. Paralisado, posse de bola da equipe do Palmeiras, bater ali na meia direita no campo de defesa. Furacão Pet, todo mundo ama, todo mundo gosta. E Furacão, a maior da América Latina, você encontra no Espaço Animal, com rações, acessórios, medicamentos, banho para o seu pet. Peça pelo novo delivery 33769474. Sai jogando a equipe da Ponte ali na equipe de defesa. Sai do gol, Pedro Rocha domina. Sai jogando, vai dar combate pra cima dele. Vem Flaco Lopes, domina com os braços. Vai ser jogando ali pra equipe da Ponte Preta. Ah, Marlene Moraes, tive o prazer de conhecer o Abelzinho. Aí, Marlene, muito bem. Parabéns. Alô, Abelzinho. Falou pra ele ficar mais calminho. Pelo não dar muito chilique ali na beira do gramado, Marlene. Já bateu, despachou na equipe de ataque ali. Afasta de cabeça, Mike. Arremesso para a equipe da Ponte, bater ali na minha esquerda, no campo de ataque. Você ouviu aí o toque da Rock Esportiva na batida, na mão no tic-tac, no tempo, conferindo tempo e placar do Paulistão.
Quarta de final, Arena de Barueri, nome de Vitorense, o Grupo Galúcio. Jogados para você, 11 minutos e 25. 11 e 25, primeiro tempo. Placar da Rock Esportiva, aponta. Palmeiras tem um gol de Flaco Lopes, ponte, não tem nada. Rádio Rock Esportiva. Tá jogando a equipe do Palmeiras, ali na esquerda, que vai defensivo, Zé Rafael domina, recolhe, deu o combate para cima dele, jaqueta número 11, Iago Dias. Ele recolheu, voltou no campo defensivo com o Murilo, Murilo gira do outro lado ali com o Lan. Sai tocando a equipe do Palmeiras, ele volta com o Murilo, domina a meia esquerda, equipe de defesa, ninguém se apresenta, devolve ali na meia com o Murilo. Murilo já avança na equipe de ataque, vai a equipe do Palmeiras, ali deu o combate para cima dele, o Elvis fez o passe para Zé Rafael, recua na jogada. Volta com o Murilo, sai jogando a equipe do Palmeiras com o Piquet. Piquerez ganhou na meia esquerda, que o ataque avançou, pedalou, escapou da marcação do Emerson Santos, fez o passe na meia, Aníbal Moreira de primeira, a bola vai chegar para a equipe do Palmeiras ali com o Hendrick, inverteu na ponta esquerda no passe ali para Piquerez, pedalou, fez a finta, tentou jogar por dentro, Rafael Vega devolveu a velocidade para Piquerez ali de fundo, a bola saiu, tiro de meta para a equipe da Ponte Preta bater ali, também em nome de Sindispan, Sindicato dos Servidores Municipais de São Carlos, tudo por uma vida melhor em Casa dos Portões. Casa dos Portões, são portões, grades, mezaninos, estruturas metálicas. Ligue para o Jair no 3411-2551. Vamos nessa, torcedor. 1-0, vai vencer a equipe do Palmeiras, já batido, sai jogando a equipe da ponte, ali na meia direita, Igor Inocêncio, despachando a equipe do ataque na direção do Jé. Já tentou a parede ali, reclamou de um puxão. Reclamou de um puxão, o árbitro deu. Falta ali do Murilo para cima do Jé. Aliás, foi o Luan que cometeu a falta. Falta para a equipe da ponte bater ali na meia direita no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos nessa, torcedor. 1-0, Verdão, hein? Gol de Flaco Lopes. Palmeiras com o resultado vai chegando à semifinal do Campeonato Paulista de forma invicta. Vai chegando à semifinal de forma invicta. E vai jogar em casa mais uma vez na semifinal, né? Aí na batida para a equipe do Palmeiras da ponte ali. Elvis posicionado na bola. Atenção, autorizado, bateu, levantou, fechado. Toque de cabeça na zaga do Mike para trás, a bola saiu. Direto pela linha de fundo, escanteio para a equipe da ponte ali na ponta esquerda. Área batida, Macaca. Sempre em nome também de Marquinha Amaral, apoiando o futebol amador e profissional de São Carlos. Escanteio para Macaca, bater ali na ponta esquerda. Elvis, o carimbador de bolas da equipe da ponte, vai na batida. Vai todo mundo lá dentro. Vai todo mundo lá dentro, autorizado. Elvis partiu, bateu, levantou, fechado. Tira do meio do caminho, Piquerez. Rebote na ponte ainda com o Elvis. Elvis balançou na parte direita, levantou, fechado. Tentou brigar, gera no campo de ataque. Dominou dentro da área, fez o giro, caiu, voltou. Isso, levantamento fechado, toque de cabeça, Everton. Chegava o zagueiro Castro no toque de cabeça, bem posicionado, fez a defesa, despachou na tentativa do Hendrick ali, meia direita, campeão de ataque, recebeu o passe do Everton, pedalou, fez a finta, desarmado, recupera a equipe da ponte, vai ser jogando ali na esquerda, no campo defensivo, sai jogando o Matheus Silva, domina a perna canta da bola, despachou na ponta ali, sobe no meio do caminho, toque de cabeça ali, o Marcos Rocha fez o corte, a bola vem pra Zé Rafael no círculo central, dominou, girou do outro lado, vem no apoio do Piquerez, deu combate, Igor Inocêncio em cima dele, fez o passe ali na meia pra Rafael Veiga, o Veiga do meio da equipe do Palmeiras, ninguém se apresenta, Emerson Santos deu combate em cima dele, pressionou, fechou a porta, recua para Murilo, sai tocando a equipe do Palmeiras ali na meia direita, no campo defensivo, rapaziada vai chegando, vai participando, em breve quero conhecer toda a equipe da Rádio Rock Esportiva, hein? Tenho um enorme carinho, tá mandando a Marlene aqui, ô Marlene, um abração Marlene, um dia que nós fomos para São Paulo, né Marlene, aí acho que dá, né, já bateu de fora da área para fora do gol. Na tentativa do Zé Rafael, engatilhou, bateu. Só a direita do gol ali do Pedro Rocha. Tiro de meta para a equipe da ponte. Diga o Auto Center. São pneus, suspensões, freios, escapamentos. Diga que ouviu na Rock Esportiva e ganhe 10% em serviços. E 50% de desconto em alinhamento e balanceamento. Avenida Bruno Ruggiero, filho número 520. Descontão é com Digão. Já bateu despachando a equipe do ataque. Pedro Rocha briga a zaga da equipe do Palmeiras. Ali afasta a sobra do Elvis. Abriu na ponta da velocidade. Iago Dias ganhou para a equipe da ponte. Levou na linha de fundo, volta mais atrás. Ali na jogada com o Gé. Já balançou para essa provocação. Fez o passe mais atrás ali para Emerson Santos. Está parando o lance, está dando impedimento na jogada. Demorou um século, esperou ali a conclusão da jogada.
Impedimento assinalado ali, favorecendo a equipe do Palmeiras ali da minha esquerda. No campo de defesa, o rei das capas, Smart Cell, é o rei das capinhas, hein? Fabrica qualquer película na hora. Além de acessórios, fones de ouvido e mais de 20 mil opções em capinhas para você. Rua Episcopal 1090, em frente à Casas Bahia, em São Carlos. Um abraço ao Rivander, a Maiara, toda a rapaziada lá do rei das capas, Smart Cell. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali da minha direita, vem busca jogo. Domina ali, Marcos Rocha volta com a recua da jogada, sai do gol Everton, tem aberto o Murilo ali pelo setor esquerdo, o Everton carrega, sai da área para a equipe do Palmeiras, despachou na velocidade do Hendrick, ali na tentativa do campo de ataque, deu certo, chegou para Hendrick dentro da área, de pé de canto, levantou para Flaco Lopes, muito forte! A tentativa do Hendrick era boa, levantamento muito forte, a bola vai embora pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe da Ponte Preta, bater ali de novo. Rapaziada vai chegando, vai participando conosco, vai compartilhando a nossa transmissão. Vai compartilhando a nossa transmissão. 1-0 vai vencendo a equipe do Palmeiras, que tem até aqui 65% de posse de bola. Vai mandando no jogo Verdão, hein? Sem sufoco nenhum, vai vencendo o jogo 1-0. Já bateu Pedro Rocha, despachando aqui o ataque ali para a equipe da Ponte. Ali passa por todo mundo, chega no meio do campo de defesa ali. Marcos Rocha domina, vai ser jogando ali na meia direita. Aqui o defensivo, vem buscar jogo Mike. Mike recolheu para a equipe do Palmeiras, acelerou a jogada, escapou na marcação ali do Gé. Fez o passe curtinho, vem buscar jogo Hendrick, que domina, pressionado ali. Isso deu combate em cima dele, recua na equipe de defesa. Volta a jogada com o Angira do outro lado com o Murilo. Murilo dominou na meia esquerda, aqui o defesa do Verdão. Devolveu. Devolveu para Luan, Luan no passe para Nibor Moreno, carregou o Verdão no campo de ataque, devolveu para Hendrick, ali na velocidade, Hendrick domina a balança em cima da marcação do Matheus Silva, volta mais atrás ali no círculo central com o Moreno, Moreno gira do outro lado para Murilo, Palmeiras paciente, toca a bola, vem para Moreno, gira do outro lado, toca ali, Piqueires de primeira, devolveu para Moreno, se mandando no campo de ataque, o passe para Hendrick, de primeira, bolão no campo de ataque, Flaco Lopes na cara do gol, golaço! Flaco Lopes! Gol! Palmeiras! Flaco Lopes de novo! A jogada do Palmeiras deve ter tido uns 50 passes ali sem a ponte encostar na bola. Toque na meia direita, câmera de ataque para Hendrick, de primeira deu um lindo passe para o Flaco Lopes na cara do gol. Bola que colincheu o pé. Ângulo esquerdo do Pedro Rocha para o fundo da meta da ponte. Na marca de 19 minutos jogados ali no primeiro tempo, aumenta a vantagem o Verdão. Flaco Lopes, jaqueta número 42, faz o segundo dele do jogo. É que balança a rede, rock pesado do Verdão em Barueri. Agora o placar da Rádio Rock Esportivo aponta para você. Quartas do final do Paulistão, Palmeiras 2. Ponte Preta 0. Emoção do Paulistão é sempre aqui na Rock Esportiva. Mas que passe do Hendrick, hein? De primeiro, vai dar um de novo. Abertura, Flaco Lopes dentro da área, tentou passe, afasta a zaga, bola sai. Último toque do Flaco Lopes, está dando arremesso para a equipe da Ponte ali na meia esquerda, no campo de defesa. Rapaziada vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva, sempre em nome para você, de Grupo Galúcio, Vitor Enzo Verdão vai vencendo 2-0. Grupo Galúcio, especializado na administração corporativa, conheça as empresas associadas, Lavatore Químicas, Raízes Agroenergia, Vitor Enzo Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalucio.com.br. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na Ponte, ali na direita, que vem de defesa. Inocêncio domina, volta mais atrás ali na zaga.
Domina a equipe da Ponte, vai ser jogando Castro. Castro deixou curtinho, Matheus Silva domina, gira do outro lado, Nilson Júnior vem na bola, devolve ali na meia direita, vai ser jogando Inocêncio de novo, com Júnior ali, Nilson Júnior recolheu, recua na jogada, sai do gol, Pedro Rocha vai ser jogando para a equipe da Ponte ali na meia direita. O Palmeiras vence 2-0, 2 gols de Flaco Lopes, vai aumentando a artilharia do Campeonato Paulista, vai a 9 gols na competição. Já lançamento do primeiro ataque do Minas Gerais para a equipe da Ponte, prendeu ali pela meia esquerda, fez a finta cacetada dele. Chegada forte ali da Nimo Moreno, cacetada em cima do Gé. Falta para a equipe da Ponte bater ali na meia direita no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vamos nessa, torcedor 2-0, Verdão. Vai mandando o seu palpite, a sua mensagem aqui na Rock Esportiva. Vamos lá, torcedor. O B Cavicchiola, alô B! Fabrício Cavicchiola, nosso B Cavicchiola, alô B! Grande abraço, vem comemorando o segundo gol da equipe do Palmeiras, hein, B? 2-0, Verdão, B. Vai compartilhando aí, B. E agora no carrinho ali da jogada do Iago Dias, cometeu a falta e vai tomar cartão amarelo. Primeiro do jogo, carrinho para cima do Murilo. Falta para a equipe da Ponte. Iago Dias toma o cartão amarelo da equipe da Ponte, o primeiro do jogo. Sai jogando a equipe da Ponte ali na tentativa da jogada, perdeu, cochilou. Vem embora a equipe do Palmeiras ali no passe do Hendrick para ninguém. Chega no meio do caminho, faz o corte. Sai jogando Gabriel Risso para Macaca. Esticou no comando de ataque ali na ponta esquerda, cacetada em cima do Gé de Nogás, em cima do Elvis. Cacetada em cima do Elvis, está parado o jogo. Falta para a equipe da Ponte bater ali na meia esquerda, campo de defesa. Já bateu, sai jogando. Castro domina, campo de defesa ali na jogada. Nilson Júnior volta ali na meia, perna canta da bola, despachou na velocidade ali no campo de ataque, ali na tentativa do Iago Dias. A bola passou por ele, vai chegar já para brigar ali na jogada com o Murilo. Afasta Murilo, briga. Elvis ganhou para a equipe da Ponte, fez a finta, ponta esquerda, ninguém se apresenta, tenta um passe, afasta a zaga. Bate em cima da marcação ali do Aníbal Moreira, volta para a equipe da Ponte, arremesso já batido. Vem embora a equipe da Ponte, gira do outro lado, vem no apoio ali. Castro domina, volta Nilson Júnior, abre a jogada ali pelo setor esquerdo, passe curtinho, Emerson Santos vem busca jogo, balançou para Ramon, levantamento no comando de ataque, nas costas da zaga, o cruzamento fechado, afasta a zaga, escanteio. Chegava a Ponte nas costas do Mike, no Marcos Rocha, o cruzamento que vem por baixo. No lindo lançamento, deixaram chegar o Ramon, cruzamento vinha por baixo, quase o Iago Dias faz o primeiro da Macaca. Escanteio para a Ponte bater ali na ponta esquerda, agora vai tirar Elvis, todo mundo lá dentro. Elvis, jaqueta número 10, a equipe da Ponte posicionada na bola, autorizado, partiu, bateu, levantou na segunda trave, quem é que chega? Dominou ali, Ramon bateu para fora do gol. Era o Igor Inocêncio, no levantamento da segunda trave, dominou, bateu para fora, tira de meta para a equipe do Palmeiras bater por ali. Bom jogo, meu Palmeiras, está mandando a Marlene Moraes aqui na nossa transição, hein? Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa, torcedora aqui da Rock Esportiva. 2-0, Verdão, ganhando em nome de Vitor Enzo. Vitor Enzo Empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo a diferença com o Grêmio São Carlense. Acesse vitorenzoempreendimentos.com.br. Já bateu o Everton, despachando aqui para o ataque, vai equipe do Palmeiras, passou por todo mundo, vai chegar, Flaco Lopes, ao gol, irmão, bateu, defende Pedro Rocha! Não tem impedimento no tiro de meta. Parou a zaga da equipe da Ponte. Aí é tudo fiotão, hein? Vou te contar, hein? Parar achando que vai ter impedimento no tiro de meta, meu filho. Quase que o Flaco não fez o gol porque errou o chute. Tentou encobrir o Pedro Rocha, perdeu a posse de bola. Já recuperou a equipe do Palmeiras, embora de novo ali no primeiro ataque, ali na meia direita, passe Flaco Lopes de primeira para Hendrick. Soltou na ponta para Mike. Cacetada em cima do Flaco Lopes, levou vantagem, Mike levou na linha de fundo. Cruzamento na segunda trave, Piqueires ajeitou no peito, bateu, defende Pedro Rocha. E agora ele está parando o lance por ali, vai dar cartão amarelo pro jogador da equipe da Ponte. Ele parou o jogo por quê? Para dar o cartão? Não pode, professor. Deu impedimento na jogada. É, a cacetada, a jantada que deu o número 4 ali, o Matheus Silva, em cima do Flaco Lopes, toma o cartão amarelo, o zagueiro da equipe da Ponte. Vai na batida da equipe da Macaca, vai sair jogando ali na meia esquerda no campo de defesa. Rapaziada, vai chegando, vai participando, 2-0 Palmeiras. 2-0 Palmeiras em cima da Ponte. O Palmeiras vai chegando à semifinal do Campeonato Paulista. Estamos ainda no primeiro tempo, hein?
Primeiro tempo ainda, 25 minutos e meio jogados, 2-0, Verdão vai vencendo o jogo. Rapaziada, vamos nessa, vai participando, rapaziada, vai chegando, vai compartilhando a nossa transição. Já bateu o despacho no campo de ataque, toca ali, cabeça no meio do caminho, rasga a zaga da equipe do Palmeiras do jeito que deu. Dividiu no campo de ataque, Flaco Lopes domina, fez a finta, protegeu, tá parado o lance. Tá parado o lance, pegou a falta de ataque ali do Flaco Lopes. Falta para a equipe da Ponte bater ali na meia direita do campo de defesa. Peixaria Central, pensei, Peixes, pensou na Peixaria Central. Peça pelo telefone 3372-3477. Para batida aqui da Ponte ali. Posicionado na bola, Castro. Já bateu, despachou no campo de ataque na ponta ali para ninguém. Passe muito forte, não deu ali para o Igor Inocêncio. A bola saiu. Tiro de meta para a equipe do Palmeiras bater ali. Varejão da Fartura, Vila São José, compre pelo aplicativo, pelo site, acesse o varejãodafartura.com.br. Vamos nessa, torcedor, essa jogada da equipe do Palmeiras ali na meia esquerda, equipe de defesa do Mina Murilo, volta ali do círculo central, ali na tentativa da jogada, aliás, na cabeça de área ali na meia lua. Vai ser jogando ali, Moreira devolveu ali para Murilo, Murilo no tapa de primeira, vai chegar o Piquerez, devolveu, Zé Rafael domina, carrega para a equipe do Palmeiras, ele fez a finta cacetada dele, tá parado o jogo. Falta para cima do jogador do Verdão na chegada do Elvis. Falta para cima do Zé Rafael, meia esquerda, campo de defesa. Já bateu o Verdão, sai jogando. Já bateu ali na meia direita. Volta ali no círculo central, Aníbal Moreira recolhe, deixa curtinho para o Luan. Luan recolheu para a equipe do Palmeiras, ali na meia direita. Não tem para quem tocar, tenta ali, faz o break. Volta ali no recuo, ali no goleiro Everton. Sai tocando a equipe do Palmeiras, ali na equipe defensiva. Está vencendo o jogo 2-0. Dois gols de Flaco Lopes até aqui. Tá aparecendo o João Vitor, zagueiro da equipe do São Carlos, hoje que fez dois gols. Já levantou da equipe de ataque ali do Grêmio São Carlos, não do São Carlos. De São Carlos. Né? Deixar bem claro, do Grêmio São Carlos. Sai jogando ali na tentativa do levantamento, tá parado o lance. Impedimento assinalado a favor da equipe da Ponte, na meia esquerda, no campo de defesa. Vamos nessa, torcedor. 2-0, vai vencer a equipe do Palmeiras, vai passar na semifinal do Campeonato Paulista. O Abel agora reclamou. Agora o Abel levantou, tá reclamando. E vai falando com o quinto árbitro alguma coisa ali. Levantamento do comando de ataque ali da equipe da Ponte. Afasta Marcos Rocha. Ganha a equipe do Palmeiras, vai sair jogando ali. Falta pra cima dele. Na chegada do Gé, falta pra equipe do Palmeiras bater ali na meia direita. No campo de defesa. Olha a batida. Já bateu, sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia esquerda, a equipe de defesa ali na jogada. Piquerez para Zé Rafael. Carregou, escapou da falta. Gé deu uma cacetada para cima do Zé Rafael. Chega o jaqueta número 9 ali da equipe da Ponte. Comete a falta. Falta para a equipe do Palmeiras. Já batido. Sai jogando a equipe do Palmeiras. Piquerez para Zé Rafael no círculo central. Fez o giro. Carregou para o Verdão no campo do ataque. Deixou curtir a passagem ali na meia esquerda. Vem ali. Rafael Veiga no meio da pisa em cima da bola. Não tem para quem tocar. Gira do outro lado com o Aníbal Moreno. Vai ser jogando ali na frente do círculo central. Inverteu o bolão na ponta direita para Mike. Mike fez a finta. Trouxe por dentro. Bateu direto para fora do gol. Tentou encobrir o goleiro Pedro Rocha. Direto pela linha de fundo, tiro de meta para Macaca. Furacão Pet, todo mundo ama, todo mundo gosta. E Furacão, a maior da América Latina, você encontra no Espaço Animal. Com rações, acessórios, medicamentos, banho para o seu pet. Peça pelo novo delivery, 3376-9474. Sai tocando a equipe da Ponte ali. Já bateu o despacho da equipe do ataque ali, Pedro Rocha. Vai sair jogando ali na tentativa da jogada. Já caiu no meio do caminho, o árbitro mandou seguir. Parou, aliás, parou. Havia dado uma vantagem, ninguém da Ponte foi na bola. Falta do Murilo em cima do Gé, falta para a equipe da Ponte bater ali na meia direita no campo de ataque. Vai na batida. Posicionado na bola, jaqueta número 10, Elvis da equipe da Ponte. João Brigatti agitado ali na beira do gramado. O técnico da Ponte está tomando 2-0 com 29 minutos e meio. A Ponte não assusta o gol do Everton, goleiro do Verdão. Vai na batida. Posicionado o Everton. Ah, aliás, o Elvis levantou na segunda trave, afastou a zaga, rebote na entrada da área, já bateu pra fora do gol. Olha, voltou pra ele, ajeitou, bateu de perna direita por cima da meta do Verdão. Tiro de meta pra equipe do Palmeiras bater ali, hein?
Lanchonete Pizzaria Esquinal, cardápio completo de lanches, bolos e pizzas, baixo novo aplicativo Esquinal. Comodidade e rapidez pra você. Rapaziada, vai chegando, vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, torcedor da Rock Esportiva, quartas de final do Paulistão. Está jogando a equipe do Palmeiras, ali da meia direita, equipe de defesa, ali na jogada, Nimo Moreno, despachando a equipe de ataque, passa por todo mundo. Gabriel Risso pegou a sobra, sai jogando com Ramon. Ramon cochilou, perdeu. Rebote da equipe do Palmeiras, vai sair jogando, fez a finta falta em cima do Zé Rafael. Foi puxado o jogador do Verdão, falta para a equipe do Palmeiras bater ali na meia direita, ficou pedindo cartão amarelo. E o árbitro não deu. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia esquerda. Murilo domina, círculo central, volta na jogada, mais atrás ali na meia, na tentativa do Luan no campo de ataque. Tapa de primeira do Flaco Lopes para Hendrick, que afasta Gabriel Rinso, recua ali na jogada com o Pedro Rocha. E ele tenta a devolução, a bola vai para escanteio. A bola vai para escanteio para a equipe do Palmeiras batendo ali na ponta direita. Ele tentou a devolução curtinha ali na meia esquerda com o Gabriel Rizzo e também com o Castro. A bola saiu pertinho da bandeira do escanteio, mas pela linha de fundo. Escanteio para a equipe do Palmeiras, de graça para o Verdão bater ali. Olha a batida, a equipe do Palmeiras ali posicionada na bola, Rafael Veiga. Bom público que acompanha mas o jogo na Arena de Barueri, mas a promessa era de um público muito maior do que a gente tem, hein? A promessa tem muito espaço na Arena de Barueri. Autorizado, partiu, bateu, levantou, fechado, tira a zaga no meio do caminho, o Nilson Júnior, rebote da equipe do Palmeiras, volta mais atrás ali, recuou o Marcos Rocha ali com o goleiro, vai sair do gol, o Everton, vem ali no círculo central, quase ali no círculo central, levantamento do comando de ataque, no ataque de cabeça, recua ali no meio do caminho, ali, o Ramon sai do gol, o Pedro Rocha, domina, sai jogando para a equipe da ponte ali na meia direita, campo de defesa, domina, Castro, pisa em cima da bola, volta ali na jogada com o Pedro Rocha, sai jogando dentro da área, jogando do outro lado, Nilson Júnior vai sair jogando, o zagueiro da equipe da ponte por ali, ninguém se apresenta, volta Matheus Silva, devolve para Nilson Júnior ali na cabeça de área, fez a finta em cima da marcação, deu combate ali, Flaco Lopes para cima dele, fez o passe, Emerson Santos ali na meia, Zé Rafael para dar combate, devolveu ali na campo de defesa, Nilson Júnior, levantamento na campo de ataque da ponte, afasta Marcos Rocha de novo, rebote, Elvis vem para brigar com Zé Rafael, ganha Zé Rafael na equipe do Palmeiras ali, dois em cima dele, vem ali para dar combate, fez a finta, escapou da falta, sai jogando para a equipe do Palmeiras ali com Veiga, acelerou a jogada para o Verdão ali na meia esquerda, câmera de ataque, Veiga vem embora, tentou passe ali para Piqueires, afasta Emerson Santos, ganha para a equipe da ponte, vai sair jogando, chega ali, escapa, fez a finta cacetada dele, chegou matando a jogada, jaqueta número 8, Zé Rafael, tá marcada a falta em cima do Ramon, falta para a equipe da ponte, bater ali na meia direita no campo de defesa, 2-0 vai vencer a equipe do Palmeiras, hein? 2 gols de Flaco Lopes, rapaziada, vai chegando, vai participando, vai compartilhando, rapaziada, vai deixando o like para nós aí na Rock Esportiva, sai jogando a equipe da ponte ali na equipe de defesa, recua da jogada, vai sair jogando, sai do gol, Pedro Rocha dominou para a equipe da ponte, despachou no comando de ataque, sobe no meio do caminho, toque de cabeça ali do Mike, afastou o perigo, a bola volta para a equipe da ponte ali, vem ali na disputa, Elvis ganhou para a macaca, se mandou na equipe do ataque, abriu a jogada ali na meia, Igor Inocêncio vem buscar jogo, fez a finta, soltou na ponta, de fora da área, engatilhou, bateu, defende o Everton. O Emerson Santos mandou um canudo de longe. Boa defesa do goleiro do Verdão. Sai jogando por ali. Sindispan, Sindicato dos Servidores Municipais de São Carlos. Tudo por uma vida melhor. Sai jogando a equipe do Palmeiras. Ali na meia direita. A câmera de defesa, abertura ali com o Marcos Rocha. Ele ganha para a equipe do Palmeiras. Avança 33 minutos e meio jogados ali do primeiro tempo. Inverteu. Bom passe para Mike. Ali na ponta direita. Balançou. Trouxe no bico da área. Fez a fim do passe por baixo de primeira. O chute fraquinho do Zé Rafael. Rasteirinho no meio do gol, facilitou a vida do Pedro Rocha, que já despacha, campo de ataque, já ganhou, fez o giro em cima da marcação, protegeu a equipe da ponte ali, ninguém se apresenta, fez a finta, falta pra cima dele, falta pra não, mandou seguir, não entendi nada, achei que tinha dado a falta. Andou seguindo, vem embora o Verdão. Flaco Lopes, o passe na entrada da área. Hendrick tentou por dentro, afasta no meio do caminho do São Júnior. Rebote da equipe da ponte, vai ser jogando. Ramon domina, abriu a jogada ali com o Risso. Gabriel Risso, argentino da equipe da ponte, avança da equipe de ataque. Abriu a jogada ali com o GG, domina, protege, cacetada para cima dele de novo. Na chegada do Marcos Rocha, falta para a equipe da Macaca bater ali na meia esquerda, campo de defesa. Casa dos Portões, são portões, grades, mezaninos, estruturas metálicas. Ligue para o Jair no 3411-2551.
34, quase 35 jogados ali no primeiro tempo. Vem embora a equipe da Ponte. Elvis domina a volta ali na jogada. Iago Dias vem buscar jogo. Emerson Santos dominou, devolveu. Iago Dias carregou para a equipe da Ponte ali na equipe de ataque. Deixou curtinho para Elvis. Elvis fez o passe da meia na tentativa do Igor Inocêncio. Devolveu a bola, já havia saído. Arremesso para a equipe do Palmeiras, batendo ali na meia esquerda. No campo de defesa. Olha a batida, a equipe do Palmeiras ali já bateu. Marcos Rocha na meia volta ali na jogada. Escapa a marcação. Luan devolve ali. Um 2 ali com o Murilo. Volta ali com o Luan, gira do outro lado, Murilo de novo, domina o zagueiro da equipe do Palmeiras ali na esquerda, vai sair jogando curtinho com o Zé Rafael, deixa ali na passagem para Murilo, Murilo tem passe ali curtinho na frente ali com o Moreno, Moreno abriu a jogada com o Marcos Rocha, domina o capitão da equipe do Palmeiras ali na meia direita, passe para Mike ali, articulou, fez a finta ali para cima da marcação do Elvis, recua na jogada de novo. Vem com o Marcos Rocha daí para Luan. Toca a bola, a equipe do Fertão ali tá ganhando o jogo 2-0. Sem pressa nenhuma para ser jogada, a equipe do Palmeiras chega ali no lance, Murilo. Domina a equipe do Palmeiras, vem ali por dentro, ali no círculo central, tendo passe para Hendrick. De primeira, de calcanhar para Flaco Lopes, afasta Emerson Santos. Que passe de novo ali do Hendrick. Sai jogando, né, equipe da Ponte. Levantamento da comando de ataque. Bate nas costas do Iago Dias. Rebote da equipe do Palmeiras. Vai ser jogando Piqueires. Ele volta na comando de defesa. O Palmeiras parece que vai se poupando já. Com 36 minutos, o Palmeiras toca a bola e anda. O Palmeiras toca a bola literalmente e anda. Nem tá correndo o Verdão mais. 2-0 vai vencer o jogo. E a Ponte não consegue dar uma bafa. Sai jogando a equipe do Palmeiras. Ali Moreno. Inverte do outro lado. Piqueires volta ali na jogada com o Murilo. Daí ali no círculo central de novo com o Moreno. Bola chegou ali no Luan. Fez o passe na meia. Escapou na velocidade. Zé Rafael fez o passe para Hendrick. Balançou na meia direita. Aqui para o ataque. Soltou na ponta ali. 1-2. Mike ali na meia. Ele recebeu o Mike. Levou na linha de fundo. Cruzamento na segunda. Trave o toque de cabeça. Defende Pedro Rocha. Uma bola que parecia perdida. Flaco Lopes subiu na segunda trave. Metade da sala no cantinho. Defesaça do Pedro Rocha. Quase o terceiro da equipe do Palmeiras no jogo aí. Que cabeceio do Flaco Lopes, cara. Que defesaça fez o goleiro da Ponte. Escanteio para a equipe do Palmeiras bater ali na ponta esquerda. Vai na batida, Rafael Veiga, todo mundo lá dentro. Autorizado para a cota, partiu, bateu, levantou, fechado. Sai de soco ali, Pedro Rocha. Rebote da equipe do Palmeiras ali, Hendrick no mira. Balançou para cima, para marcação. Trouxe na perna canhota ali na ponta direita, ninguém se apresenta. Volta o passe mais atrás ali para Marcos Rocha. Levantou na segunda trave na ponta esquerda. Chegou para Piqueires, levou na linha de fundo. Cruzamento que devolve ali na segunda trave. Flaco Lopes da lata! Ele de novo! Flaco Lopes meteu pro gol. Zagueiro Murilo meteu a testa na segunda trave profunda na meta da Ponte. Subiu na frente do Flaco Lopes, meteu a testa nela pro fundo do gol da Ponte. Murilo, jaqueta número 26, faz o gol do Verdão. O rock pesado do Verdão em Barueri. Na marca de 38 minutos jogados ali no primeiro tempo. 3 para a equipe do Palmeiras. Terceiro gol do Verdão. 3 para o Verdão, 0 para a equipe da Ponte. O futebol do Campeonato Paulista é com emoção e aqui na Rock Esportiva. E agora está chegando qualquer coisa ali de impedimento. Ah, não tava, né, gente? Lance em revisão aonde? Piqueires, olha lá, apontou para o centro do gramado. Que demora, hein? Porque tem uns 18 hoje no VAR lá, hein? Gol confirmado da equipe do Palmeiras. O Palmeiras vai vencer no jogo 3-0. 3-0, Verdão na frente. 2 gols de Flaco Lopes, 1 gol de Murilo. E vem embora a equipe do Palmeiras de novo. Ali na equipe de ataque na meia direita. Tá parado o lance.
Tá parado o lance, já bateu o arremesso da equipe do Palmeiras. Mike ali no levantamento na segunda trave, afasta a zaga. Igor Inocêncio rasga do jeito que deu. E ali a bola bate em cima da marcação, sai pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe da Ponte. Rapaziada, vai chegando, vai participando em nome de Casa dos Portões. Já foi um abraço pro Jair, o rei das capas. Smartcell é o rei das capinhas. Fabrica qualquer película na hora. Além de acessórios, fones de ouvido e mais de 20 mil capinhas para você, é só no rei das capas Smartcell. Rua Episcopal 1090, em frente às Casas Bahia. Rapaziada, vai chegando, vai participando conosco. O Palmeiras vai resolvendo a parada no primeiro tempo. O Palmeiras vai resolvendo a sua classificação no primeiro tempo. Não dá chances. A Ponte Preta 3-0 vai vencer o Verdão. E vem embora. Lançamento da equipe de ataque. Deu passe ali do Hendrick. Flaco Lopes ganhando a jogada. Tentou. Passe, afasta ali em cima do Diego Castro. Rebote da equipe da Macaca. Vai ser jogando. Levantamento da equipe de ataque. Tá parado o jogo. E agora tá parado o jogo. Perdeu na dividida ali o Gé, mas ele já havia dado a falta em cima do Castro. Falta para a equipe da Ponte bater ali na meia direita no campo de defesa. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos da marca aí de 41. Vamos chegando na marca aí de 41 minutos jogados ali no primeiro tempo. 3-0 Verdão. Em nome de Marquinhos Amaral, apoiando o futebol amador e profissional de São Carlos. Olha a batida da equipe da Ponte ali. Tem pressa, né? 41 jogados, 3-0 Verdão. Já bateu o Pedro Rocha ali, despachando com a linha de ataque. Passa ali por todo mundo, afasta Murilo. Sobe ali na dividida, chega Murilo de novo ali na jogada com o Elvis ali. Melhor para a equipe do Palmeiras ali, pega a sobra Moreno. Domina o jaqueta número 5 da equipe do Verdão. Despachou de Paracota na ponta. Chegou na cobertura ali. Iago volta, aliás. Igor Inocêncio volta no passe ali com o goleiro. Sai do gol, Pedro Rocha vai ser jogando. No passe, Nilson Júnior domina ali. Matheus Silva abriu a jogada com o Nilson Júnior. De novo ali na minha esquerda, gira do outro lado com o Castro, jaqueta número 3 da equipe da Ponte, vai ser jogando ali na meia direita, a equipe de defesa não tem pra quem tocar, o Palmeiras aperta agora na saída de bola, volta ali jogada com o Nilson Júnior, gira do outro lado, Matheus Silva vai ser jogando, Gabriel Risso vem buscar jogo, passe pra Emerson Santos, devolveu na fogueira, saiu do gol ali o Pedro Rocha, despacha do jeito que deu. Bola viaja ali na equipe de ataque para a equipe da Ponte, vem embora. Gé dominou, escapa da marcação, fez a finta em cima do Murilo, falta para cima dele. Falta para a equipe da Ponte, bater ali na meia direita do campo de ataque. Já bateu, sai jogando a equipe da Ponte, levantamento na ponta esquerda, vai chegar ali na jogada, sai do gol Everton. Antes da chegada do Gabriel Risso, defende o gol da equipe do Palmeiras, vai sair jogando por ali, 3-0 Verdão. Digão Auto Center, são pneus, suspensões, freios, escapamentos. Diga que ouviu na Rock Esportiva e ganhe 10% em serviços e 50% de desconto em alinhamento e balanceamento. Avenida Bruno Ruggiero, fica número 520, descontão é vem embora o Palmeiras ali no campo de ataque, levantamento, cruzamento vem por baixo, toque, vai pintar pra fora, a bola não saiu, devolveu o Piqueires dentro da área, Flaco Lopes bateu na trave, explodiu na trave, quase o quarto gol da equipe do Palmeiras ali. No cruzamento que vem do Hendrick, na boa jogada, o toque do Flaco Lopes, a bola aí entrando ali, saiu. Evitou a saída. Não sei se evitou o Piqueires ali, tá dando uma confusão danada. Fato que a bola voltou na entrada da área, uma cacetada na trave. Quase o quarto da equipe do Palmeiras no jogo. E agora briga pra ver se essa bola saiu ou não. Essa bola havia saído ou não. Tá parado o jogo, 43 minutos e 40 jogados ali do segundo tempo, do primeiro tempo. 3-0 vai vencer a equipe do Palmeiras na Arena de Barueri. Você vai acompanhando conosco aqui na Rock Esportiva. Vamos nessa, torcida participando conosco aqui, hein? Compartilhando nossa transmissão. Mandando só alegria. Rafael tá mandando a Marlene Moraes aqui. Tá feliz com o Verdão, hein? Um passeio da equipe do Palmeiras no primeiro tempo. Já bateu, despachando a equipe do ataque, favorecendo a equipe do Palmeiras ali na meia da ponte ali. Divide a equipe do Palmeiras, ganha Zé Rafael. Ganhou a ponte com o Elvis ali na tentativa do Iago Dias. Sai do gol Everton. Despacha o gol da equipe do Palmeiras do jeito que deu. Briga Henrique ali, cacetada pra cima dele. Tá parado o jogo. Chegada do Nilson Júnior ali, me pareceu o jaqueta número 44 da equipe da ponte. Cometeu a falta, tá parado o jogo. Falta para a equipe do Palmeiras bater ali na meia direita.
no campo de defesa. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia falta, ali no círculo central, ali o Moreno recolhe, trabalha para a equipe do Verdão, vem embora ali na meia direita, fez a finta, solta ali na meia, vem embora Luan, esticou no campo de ataque, Marcos Rocha ali na ponta direita, fez o break, volta na jogada mais atrás com o Luan no círculo central, tem aberto o Murilo, preferiu do outro lado com o Veiga ali na meia esquerda, Veiga limpou, escapou do Emerson Santos, fez o passe para Zé Rafael, abre a jogada ali na ponta esquerda para a tentativa da jogada com o Piqueires, balançou, voltou, cruzamento do Zé Rafael dentro da área, achou, Rafael Veiga fez a finta, protegeu, caiu, árbitro mandou seguir. Posse de bola, equipe da ponte, rasga do jeito que deu, voltou pro Verdão, Luan domina no peito, abriu jogada, meio direita, equipe de ataque no passe ali para Marcos Rocha, no bico da área, levantamento que vem fechado, afasta, Matheus Silva. Tira o zagueiro da equipe da ponte, rebote no Verdão de novo, recolhe Murilo, volta ali na jogada com o Luan, Luan tentou levantamento na ponta, esquerda muito forte. Bola direto pela linha de fundo, posse de bola da equipe do Palmeiras ali em tiro de meta, sempre em nome de Grupo Agalúcio para você aqui na Rock Esportiva, hein? Grupo Agalúcio, especializado na administração corporativa. Conheça as empresas associadas, Lavatore Químicas, Raízes Agroenergia, Vitores Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalúcio.com.br. Sai jogando a equipe do Palmeiras, ali na equipe de defesa, despacha do jeito que dá ali na jogada. Chega Murilo, tirou o perigo, a bola volta na disputa, ganha a equipe da ponte ali com o Elvis. Vem na meia direita, na equipe de ataque, protegeu, ninguém se apresenta ali, tentou a jogada, bate em cima ali na marcação do Zé Rafael. Último toque foi do Elvis. Segundo bandeira, arremesso para a equipe do Palmeiras, batendo ali na meia esquerda no campo de defesa. Já batido, sai jogando a equipe do Palmeiras, volta mais atrás ali na jogada. Murilo ali com o Luan, fez o passe na meia, vem buscar jogo. Nimbo Moreno, recolhe para o Verdão, inverte do outro lado, sai tocando a equipe do Palmeiras. Hendrick ali na jogada, arranque ali pela meia direita, escapou da falta, fez a finta, tá parado o lance. Falta e vai tomar cartão amarelo. Jogador da equipe da ponte ali. Na falta da meia direita, campo de ataque, mais 3, vamos a 48. Vamos a 48 nesse primeiro tempo. Vamos confirmar o cartão amarelo daqui a pouquinho para o cidadão da ponte ali. Já bateu embora a equipe do Palmeiras ali na meia. Piqueires também na meia, levantado dentro da área. Falta mais atrás ali do passe. Zé Rafael em busca do jogo. Invertendo do outro lado para a equipe do Palmeiras ali na ponta. Patapa de primeira do Hendrick na jogada para Mike. Mike fez o giro, levantamento na segunda trave. Chegou do outro lado. Piqueires bateu cruzado, tira a zaga. Rebote da equipe do Palmeiras ainda com o Murilo. Levou na linha de fundo para a canta. Vai fazer o cruzamento. Pegou de torno. Zelo nela, direto pela linha de fundo, tiro de meta para Macaca bater ali, aí. Confirmando o cartão, perdão, foi pro Ramon, jaqueta número 21 da equipe da ponte, é o terceiro amarelo da ponte, hein? Já tem amarelados ali, Matheus Silva, o jaqueta número 4, o Ramon 21 e o Iago Dias, o atacante número 11, os amarelados do técnico Brigatti, João Brigatti, da equipe da Ponte Preta. Rapaziada, vai chegando, vai participando na ponte, bate na equipe de ataque ali na ponta, ali na tentativa da jogada, quando apita Luiz Flávio de Oliveira. É fim do primeiro tempo na Arena de Barueri. E o placar da Rádio Rock Esportiva até aqui, quartas de final da Copa, do Campeonato Paulista. Vai apontando em nome de Vitor Enzo, Grupo Galúcio. Palmeiras tem 3. 2 gols de Flaco Lopes, 1 gol de Murilo. Ponte Preta não tem nada, você acompanha conosco aqui na Rock Esportiva. Rock Esportiva. Rapaziada, vai chegando conosco aqui na nossa transmissão. Vamos nessa, torcedor, vai chegando, vai participando conosco aqui, 18 horas 51 minutos. Intervalo de jogo, 2-0 vai vencendo a equipe do 3-0 vai vencendo a equipe do Palmeiras, vai chegando a próxima fase do Campeonato Paulista, fase de semifinal, que você também acompanha aqui na Rádio Rock Esportiva. Intervalo de jogo, lembrando para você que o Campeonato Paulista segue amanhã, né? Segue amanhã com 3 jogos e a gente vai ter transmissão na Rádio Rock Esportiva também, né? Vai ter transmissão na Rádio Rock Esportiva também, você acompanhando conosco o desdobramento dessas quartas de final. Amanhã, 16h, tem Red Bull Bragantino e Inter de Limeira. 18h, São Paulo e Novo Horizontino, transmissão da Rádio Rock Esportiva. E 20h15, Santos e Portuguesa,
para fecharmos aí a fase de quartas de final e definimos os quatro semifinalistas da competição. Eu acho que já dá para apontar o Palmeiras como semifinalista, né? 3-0 no primeiro tempo, a Ponte entregue, não consegue ameaçar o gol do Everton e o Palmeiras mandando no jogo. A Ponte que teve muita dificuldade, o Palmeiras abriu o placar com 2 minutos de jogo no cruzamento, numa belíssima jogada do Palmeiras que sai o gol pelo setor, aliás, o setor de esquerda de ataque da equipe do Palmeiras deitou e rolou, né? Se o João Brigatti tinha dúvida do Igor Inocêncio e do Luiz Felipe, pode ter se arrependido um pouquinho na entrada do Igor Inocêncio, porque os gols saíram, a maioria deles, ali pelo setor esquerdo de ataque da equipe do Palmeiras, os 2 gols por ali, e um golaço, né? No passe do Hendrick lá na direita, de ataque da equipe do Palmeiras, setor esquerdo de defesa da Ponte, um passe de letra, deixou na cara do gol o Flaco Lopes para fazer o segundo dele no jogo, 2-0. E depois o gol do Murilo, né? Que saiu do lado esquerdo também, cruzamento que vem fechado e acabou fazendo, eu até achei que era o Flaco Lopes, que os dois subiram muito próximos, mas o gol foi do Murilo, toque de cabeça foi do Murilo, o zagueiro da equipe do Palmeiras fazendo o terceiro gol até aqui, 3-0 Verdão. 3-0 Verdão, Palmeiras ganhando com propriedade, né, nesta primeira etapa que você acompanhou com a gente aqui na Rádio Rock Esportivo. Portanto, o Campeonato Paulista, passamos a rodada aí deste final de semana, vai definir aí os semifinalistas para os jogos somente no dia 27 de março, na quarta-feira da semana da Páscoa, né? Não quarta-feira que vem, que é dia 20, na outra quarta-feira, dia 27, teremos a semifinal do Campeonato Paulista, provavelmente jogos na quarta e na quinta. Quarta e quinta, 27 e 28, um jogo na quarta, outro jogo na quinta, muito que provavelmente, não acho que vai ter um jogo na terça, não sei, porque tem data FIFA envolvida aí, né, e ninguém vai querer jogar na terça-feira, muito que provável que tenha jogo na quarta e na quinta, o certo era ter os 2 jogos na quinta, né, para favorecer todo mundo aí que está envolvido com jogadores convocados para esta data FIFA de amistosos, né, que vão acontecer aí. Portanto, Campeonato Paulista, é isso até aqui, intervalo de jogo, a gente vai acompanhando, aguardando, aliás, a volta das duas equipes e vamos falar também do que dá para fazer o técnico Abel Ferreira nesse intervalo de jogo. Eu voltaria com a mesma equipe, não mudaria nada a equipe do Palmeiras ali no intervalo, voltaria com os mesmos jogadores da primeira etapa e, de repente, o Palmeiras, lá com 15, 20 minutos do segundo tempo, já dá para pensar em poupar alguns jogadores, como o Flaco Lopes, como o Zé Rafael. O Zé Rafael já folgou no último jogo, né? Dá para ficar. Mas dá para poupar o Rafael Veiga. Dá para tirar alguém aí. Dá para mexer, dá para dar mais chance para a molecada. Tem bastante meninos de novo aqui no banco de reservas, a equipe do Palmeiras, como é característico. Dá para meter ali, dá para botar o Rony. E de repente o Caio Paulista no jogo, na vaga aí do Piqueiras para fazer um teste no segundo tempo. Se mantiver essa facilidade que houve na primeira etapa por parte do Palmeiras, dá para o Abel mexer para fazer teste no segundo tempo. Ah, mas aí a Ponte tem que se arrumar. A Ponte não consegue marcar. A Ponte entrou com 3 zagueiros que não sabem se posicionar, os 3 zagueiros. Os 3 zagueiros da Ponte não marcam os atacantes da equipe do Palmeiras. O Hendrick sai e vira uma confusão, porque quem tem que acompanhar o Hendrick é o Ramon. E o Ramon está tomando um baile do Hendrick. Inclusive, tomou o cartão amarelo numa jogada do Hendrick. Que o Hendrick fez para cima dele foi obrigado a agarrar o Hendrick e tomou o cartão amarelo. Está tomando um baile do Hendrick. Então, se não dá para o Ramon, bota o Emerson Santos. O João Brigatti vai ter que mexer. Se deixar o Ramon marcando ali o Hendrick, vai ser expulso no segundo tempo. Já tem cartão amarelo, tem que mudar, tem que mexer, buscar uma outra solução. Ele tem o Fraga no meio campo aí, no banco de reservas, que é um bom jogador de marcação também. E pode tentar uma coisa mais ousada aí, de repente. Ou a entrada do Fraga ou do Luiz Felipe para ajudar na marcação. O Luiz Felipe é bom marcador também, pode fazer essa função. Ou numa alteração mais ousada, diria assim, do Brigatti, colocar o João Gabriel, que é um jogador mais de saída, mais de chegada, ou de repente o próprio Dodô
o número 7 da equipe da Ponte, que está no banco de reservas, está voltando hoje também, né? O Dodô, que voltando do departamento médico, poderia ser uma opção para a segunda etapa. Agora, se deixar o Ramon para marcar o Hendrick no segundo tempo, vai tomar um baile, hein? Vai ser expulso. Não leva uma, velho. Não leva uma. Não leva uma. Não leva uma. Vou te contar. E o que matou a Ponte também, que eu acho que desorganizou a Ponte sentiu muito o gol cedo, né? O gol muito cedo com 2 minutos, eu acho que sentiu demais a equipe da Ponte, sentiu demais, se desorganizou na saída, tomou o segundo gol na sequência, e aí foi tudo por água abaixo. Aí foi tudo pro Beleléu, filho, porque aí não conseguiu, aí foi knockdown, né? Foi praticamente um nocaute, a Ponte não consegue chegar, não consegue articular, o Elvis tenta, o Elvis consegue os passes, briga o Gé no campo de ataque, mas o Iago muito abaixo não chega. O lateral direito, o Alan, o Igor Inocêncio, é praticamente o lateral mesmo, não sai para o jogo, não chega no campo de ataque, mesmo uma coisa do outro lado, o número 33, o Gabriel Risso, o argentino também não chega. Então falta muito para a equipe da Ponte, faltou muito para a Ponte na primeira etapa. Faltou muito para a Ponte na primeira etapa, eu achei. Eu achei que a Ponte decepcionou na formação, na estrutura de marcação, nas chegadas da equipe da Macaca também ali, para criar, para assustar o gol da equipe do Palmeiras. Eu acho que faltou bastante. Vamos ver aí se muda o João Brigante. Tem que mudar, né? Tomando 3 no intervalo, não dá para você voltar para o segundo tempo e achar que está tudo bem, né? Tá tudo normal, não vou mudar o time não, vou esperar. Vou tomando 3, quem sabe eu tomo 4, aí depois eu vou buscar alguma coisa. Tem que se mexer. Quem é Benedito Guimarães? É só o São Paulo para parar o Palmeiras mesmo. Tá mandando ele aqui. Será que vai pintar o Benedito? Uma final São Paulo e Palmeiras? Pode dar uma semifinal, se eu não estou enganado, hein? Vou até puxar aqui. Eu acho que pode, inclusive, dar uma semifinal de Campeonato Paulista entre São Paulo e Palmeiras, porque a soma das campanhas, o Palmeiras está ganhando o jogo, vai ter a melhor campanha de novo, né? Vai ser o primeiro dos 4 aí, então é primeiro contra o quarto, o segundo contra o terceiro é a melhor campanha, então o Palmeiras está mantendo a primeira melhor campanha com a vitória, 3-0, vai a 31, o Palmeiras já tem 28 pontos, é soma, né? Vai carregando os pontos às próximas fases, o Palmeiras vai a 31. Se o Santos vencer a Portuguesa, ele vai a 28. O Santos tem 25. Se desclassificar a Portuguesa, vai a 28. O São Paulo, se vencer, vai a 25. Para dar São Paulo na semifinal, o panorama é o seguinte. O Palmeiras vence, passa com 31. O Santos vence, passa com 25, é o segundo colocado. Já não dá para ter Palmeiras e Santos. O Bragantino vence, vai a 24. E o São Paulo passa nos pênaltis contra o Novo Horizontino. O São Paulo empata no tempo normal 23, vai a 23. E passa nos pênaltis, aí daria São Paulo e Palmeiras na semifinal. Só se o São Paulo passar nos pênaltis, o Bragantino vencer no tempo normal, o Santos no tempo normal, para nós termos aí... na próxima fase desse final, Palmeiras e São Paulo, né? E o jogo seria mando do Verdão, aí não sei se já no novo Allianz Parque, já com o gramado novo, ou se ainda na Arena de Barueri. Vamos aguardar também aí os desdobramentos dos próximos dias para saber se o Palmeiras terá o seu gramado de volta ou não. Pode mesmo dar uma semifinal. Benedito, o cenário é esse. Então, é o Santos vencendo no tempo normal a equipe da Portuguesa. O Red Bull Bragantino eliminando a Inter de Limeira no tempo normal, né? Vencendo. E o São Paulo empatando com o Novo Horizontino e passando nos pênaltis. Aí nós teríamos São Paulo e Palmeiras na semifinal do Campeonato Paulista. Como a gente vai transmitir amanhã o jogo do São Paulo é às 6, o jogo do Santos é às 8h15. A gente não vai ter, né, esse panorama fechado ao final da nossa transmissão amanhã, né? Vamos aguardar o jogo do Santos com a Lusa, acompanhar atentamente 8h15 da noite amanhã aqui também
né? Depois da nossa transição de São Paulo e Novo Horizontino. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos nessa torcedora aqui na Rock Esportiva, 7:02 da noite, hein? 7:02 da noite. Você vai acompanhando 10 minutos ali de intervalo. Vamos aguardar, tá mandando o Benedito. É, Benedito, mas a gente já vai pensando, né? Que dá pra fazer, né, Benedito? A gente já vai, né? Especulando, mas dá pra fazer assim, dá pra fazer assado, não dá. Né? A gente já fica já também pensando, querendo adiantar um pouquinho o tempo aí para sabermos como serão as semifinais do Campeonato Paulista. Lembrando, só dia 27. Não teremos jogo na semana que vem, dia 20, nem no outro final de semana do Campeonato Paulista, é dia 24, só dia 27, voltando às semifinais do Campeonato Paulista. Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos dessa torcedora aqui da Rock Esportiva. Você vai mandando o seu palpite, a sua mensagem para o segundo tempo. 3-0 vai vencendo a equipe do Palmeiras neste intervalo de jogo que você acompanha aqui na Rede Rock Esportiva de Rádio. Se inscreva no nosso canal da Rádio Rock Esportiva, mande a sua mensagem aí no nosso chat, deixe o seu curtir e compartilhe, por favor. Vamos trazer a rapaziada do Facebook para cá também, nos nossos jogos aqui na Rede Rock Esportiva de Rádio. 7:03 da noite! E as nossas transmissões, sempre em nome de Grupo Agalúcio e Vitor Enzo para você. Grupo Agalúcio, especializado na administração corporativa. Conheça as empresas associadas, Lavatore Químicas, Raízes Agroenergia, Vitor Enzo Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalúcio.com.br. Vitor Enzo Empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo a diferença com o Grêmio São Carlense. Acesse vitorenzoempreendimentos.com.br. Vamos nessa, vamos aguardando a volta da equipe do Palmeiras e da Ponte também. Vamos ver se muda, né? Como eu disse, não mudaria a equipe do Palmeiras. Dá para, inclusive, pressionar. E se a Ponte mantiver essa bagunça, né, na marcação do jeito que foi no primeiro tempo, Palmeiras resolve mais ainda a parada nos 10 primeiros minutos, hein? Se pressionar aí pra cima da Ponte, resolve a parada nos 10 primeiros minutos. São Paulo pode vencer no Novo Horizontino no jogo normal, não pode? Não, aí não dá Palmeiras e São Paulo, né? Porque aí o Red Bull Bragantino vencer, ele vai a 24. Quer ver, ó? Se o Red Bull Bragantino vencer, ele vai a 24. O São Paulo tem 22. Se ele vencer, vai a 25. Aí teríamos São Paulo e Santos na semifinal, Santos e São Paulo, e Palmeiras e Red Bull Bragantino. Aí se vencer no tempo normal, não dá semifinal com o Palmeiras. Teria que empatar, né, no tempo normal e a decisão ser nos pênaltis. E vitória do Red Bull Bragantino e também da equipe do Santos, que pega na Vila a equipe da Ponte da Portuguesa. Santos e Portuguesa, jogo amanhã, 8:15 da noite, quartas de final, Vila Belmiro, 8:15, Santos e Portuguesa. Tá mudando a equipe da Ponte, 10 saindo, Elvis entrando, jaqueta número 7, vamos pro segundo tempo. 7 tá entrando o Dodô. Dodô vai pro campo, vai pro jogo. Saiu o Elvis com a número 10. Entrando o jaqueta número 7. Dodô, já voltaram ali as duas equipes. Tudo pronto para o início do segundo tempo. Você vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, o árbitro já acerta o seu cronômetro. Luiz Flávio de Oliveira. Saída pertencente à equipe da Ponte, que fica à nossa direita, a Palmeiras à nossa esquerda. Vem ali, professor. Autoriza! Luiz Flávio de Oliveira, tem bola rolando no Paulistão pra você aqui na Rádio Rock Esportivo. Na Rede Rock Esportiva de Rádio. Sai jogando a equipe da Ponte ali na meia direita. Despachou do jeito que deu no campo de ataque. O jaqueta número 3, o Castro. Ali afasta a zaga da equipe do Palmeiras. Briga, Ponte ganha. Dodô vem busca jogo. Fez a finta cacetada em cima dele. E na chegada do Zé Rafael, cacetada pra cima do Dodô. Tá parado o lance. Falta pra equipe da Ponte bater ali na meia direita. No campo de defesa, rapaziada, vai chegando. Vamos nessa, torcedor, para o segundo tempo. Mudou a equipe da Ponte. O Luiz Felipe também no lugar do Nilson Júnior. Luiz Felipe com a número 14. Saiu o zagueiro Nilson Júnior com a número 44. Na macaca, duas alterações do técnico glorioso
João Brigatti da Ponte Preta sai jogando a equipe da Ponte, recorda como defensivo, sai do gol Pedro Rocha, vai sair jogando ali na meia direita Castro do Ida, escapa a marcação, deixa curtinho no meio, vem busca jogo, Igor Inocêncio despachou o lançamento na câmera de ataque, a bola vem, dominou Iago Dias, o passe pra Gé, Gé protegeu dois em cima dele, volta mais atrás ali com o Inocêncio, balançou pra cima da marcação, tentou passe em cima do doutor, a bola saiu, passe de bola da equipe do Palmeiras, batendo a arremessa ali na meia direita, meia esquerda no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa, torcedor. Portanto, o Dodô com a número 7 e 14, Luiz Felipe em campo, as duas únicas alterações nesse intervalo de jogo, as duas da Ponte. As duas da Ponte Preta. Sai jogando a equipe do Palmeiras, vem embora. Recuperou a posse de bola na meia esquerda, campo de ataque, balança pra cima, pra marcação. Piqueires deixou a curtinha ali na meia, fez um 2 ali na jogada, recebeu de Veiga, um passe ali, chega na cobertura. Afasta do jeito que deu, Luiz Felipe vai sair jogando cacetada pra cima do Dodô de novo. Nova cacetada para cima do Dodô e vai tomar o cartão amarelo Aníbal Moreno. Toma, aliás, é o Veiga. Veiga toma o cartão amarelo. Jaqueta número 23 da equipe do Palmeiras ali faz a falta. Toma o cartão amarelo. Os jogadores da equipe da Ponte queriam um cartão vermelho para ele. Está dizendo que ele deixou o cotovelo no jogador da Ponte. E olha, no replay deixou mesmo, hein? Deixou mesmo, hein? Vamos ver se o VAR vai chamar. Deixou o cotovelo pra cima do Igor Inocêncio. Tá reclamando o VAR, não vai chamar. Cotovelada ali pra cima do jogador da Ponte. Mas que besteira do Rafael Veiga, hein? Árbitro tá dizendo que ele usou pra proteger. Eu achei que ele faz um movimento para cima. De costas ali, ele faz um movimento para atingir o jogador da Ponte. Merecia uma revisão. O árbitro não vai ser chamado. Já mandou bater. Já mandou bater ali. Ai da batida ali, Pedro Rocha da equipe da Ponte. Rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, torcedor, ligadinho conosco. 3-0, vai vencer a equipe do Palmeiras ali. 3-0 para cima da Ponte, vai se classificando. Já bateu Pedro Rocha, despachando com uma linha de ataque. Sobre no meio do caminho, já tenta jogar na fasta, Murilo para cima dele. Rebote da equipe da Macaca, lançamento. Vai chegar o Iago Dias, Everson Santos, abriu a jogada no apoio. Gabriel Rinso vem embora. No caminho de ataque, soltou na velocidade ali na ponta esquerda. Iago Dias tentou jogar. Na afasta pra cima dele, Marcos Rocha. Arremesso pra equipe da Ponte, batendo ali na minha esquerda, no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos nessa, torcida, beleza, entendi, mandou o Benedito. Tamo junto, Benedito. Tamo junto, Benedito. Um vai ensinando o outro aqui. É, filhão, você também me ensina todo dia. Sai jogando ali, a equipe do Palmeiras ali na meia, vem buscar jogo. Principalmente bater pênalti, né, Benedito? Segundo as informações aí, você tá enjoado pra bater pênalti aí em Itatiba, hein? Volta a jogar na equipe do Palmeiras ali na meia direita, Marcos Rocha. Domina para a equipe do Palmeiras, ali na meia, fez a finta, protegeu, volta no passe ali no círculo central, Aníbal Moreno vem buscar jogo, invertendo o passe na ponta esquerda, afasta no meio do caminho, Igor Inocêncio, rebote da equipe do Palmeiras, ali na meia, vem ali na jogada com o Murilo, Murilo deixa curtinho ali na meia, Piqueires, o passe para Zé Rafael, devolve para Piqueires, pressionado, recua para o Everton, sai do gol, gol da equipe do Palmeiras, domina, sai jogando para o Verdão, ali no campo defensivo, Vitorães Empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo a diferença com o Grêmio São Carlos, acesse vitorensempreendimentos.com.br. Já bateu, sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia, vem embora, Hendrick vem buscar jogo ali na meia direita de perna canhota, gira do outro lado, levantamento na ponta esquerda, bolão pra Piqueires, botou no peito no chão, fez a finta, volta mais atrás ali no ponto, Zé Rafael, abriu a jogada ali pela meia esquerda, Zé Rafael volta ali no passe, tenta com o Aníbal Moreno, pressionado, recua na jogada, sai jogando o Luan pra equipe do Palmeiras, invertendo do outro lado ali na ponta, Hendrick balança em cima da marcação, fez a finta, trouxe na perna canhota, passa. Passe bom, na devolução, Hendrick bateu para fora do gol. Na boa jogada do Palmeiras de novo. Na parede feita pelo Rafael Veiga, Hendrick chegou de frente e bateu para fora. Grupo Agalúcio, especializado na administração corporativa. Conheça as empresas associadas, Lavatore Químicas, Raízes Agroenergia, Vitores Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalucio.com.br.
Ponto BR. Sai tocando a equipe da ponte ali na meia direita, câmera de defesa, despachando a câmera de ataque, sobe no meio do caminho, gela e estufou o peito, tentou dominar, afasta a zaga. Chega o rebote da ponte, Dodô dominou, voltou na meia direita, câmera de ataque, volta ali na jogada, Emerson Santos veio ali no passe, abriu a jogada pela meia esquerda, câmera de ataque, invertou no passe, Gabriel Risso dominou, vai a equipe da ponte, vem embora, passe da meia, balança pra cima, pra marcação, Dodô pedalou, fez a finta, protegeu, vai a equipe da ponte ali na meia esquerda, avança na câmera de ataque, na devolução por dentro, Jeff fez a parede, boa, engatilhou, vai bater pra fora. Ficou reclamando de um toque, o Dodô, a bola saiu. Tiro de meta para a equipe do Palmeiras bater por ali. Vitorens Empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo a diferença com o Grêmio São Carlense. Acesse vitorensempreendimentos.com.br. O Benedito mandou aqui, ó, pênalti a gente sempre bate o último. Ah, menina, eu bati o último também, até o dia que eu perdi. Sai jogando a equipe do Palmeiras, ali na meia direita. Avança a equipe do Palmeiras, despachando a equipe do ataque na meia. Ali, Flaco Lopes vem buscar jogo, volta ali na meia com o Aníbal Moreno. Fez um passe para Mike, Mike protegeu. Recuando a jogada com o Marcos Rocha. Devolveu na passagem, ponta direita para Hendrick. Hendrick vem no mano a mano, passando. Mike pediu, recebeu no passe ali na dividida. O último toque foi ali do Gabriel Rissa. A bola saiu pela linha de fundo. Escanteio para a equipe do Palmeiras batendo ali na ponta direita. Jogado 6 minutos, quase 7 agora. Vamos chegando a 7 minutos ali do segundo tempo. 3 a 0 vai vencer a equipe do Palmeiras da Arena de Barueri. O Palmeiras é o primeiro semifinalista da competição até aqui. Em nome de o Varejão da Fartura, Vila São José, cumpre pelo aplicativo ou pelo site. Acesse o varejãodafartura.com.br. O VAR batida favorecendo a equipe do Palmeiras ali na ponta. Autorizado, Veiga partiu, levantou, fechado. Sai do gol ali, Pedro Rocha. Domina, sai jogando para a equipe da ponte. Acelera a jogada com o Luiz Felipe. Chega, divide, Marcos Rocha ganha para a equipe do Palmeiras ali na meia. Escapou na jogada com o Hendrick, que foi puxado. Puxado, tá marcada a falta. E vai tomar o cartão amarelo o jogador da ponte. Hendrick ficou bravinho, falou qualquer coisa. E já saiu bate-boca por ali, tá marcado. Igor Inocêncio toma o cartão amarelo, o lateral direito da equipe da ponte. Tá parado o jogo, falta pra equipe do Palmeiras bater ali na meia esquerda, campo de ataque. Ótima chance pro Verdão também. Ótima chance para o Verdão. Palmeiras ali que, aliás, a ponte que tem amarelados o Igor Inocêncio, o Matheus Silva e o Ramon em campo, hein? Ele tirou o Nilson Júnior, né, que não tinha cartão amarelo, zagueiro da equipe da ponte. Mas também, né, só tinha aqui o Matheus Silva. Preferiu manter. Menino é bom no jogo aéreo. Aí na batida, favorecendo a equipe do Palmeiras ali na meia esquerda, campo de ataque, posicionado na bola, Zé Rafael. 8 minutos e meio jogados ali na segunda etapa, 3 a 0 Verdão em Barueri. Tá posicionado Zé Rafael, vai chegando mais um jogador da equipe do Palmeiras ali também. Tomando distância, vai todo mundo lá dentro. Falta boa pro Verdão bater ali. Rafael Veiga tava próximo, vai deixando ali, Zé Rafael ainda tá próximo. Vai na batida favorecendo o Verdão. Piquerez vem ali também. Piquerez posicionado. Acho que tá mais pro Zé Rafael essa aí. Piquerez vai saindo, deixou ali. Zé Rafael posicionado. Rafael Veiga também. Autorizados. E agora só todo mundo ficou Piquerez. Ai que doideira. Agora veio Piquerez de pé da canta. Levantamento fechado. Afasta a zaga. Rebote na entrada do Lega. Bateu na lua. O Hendrick veio junto com o Zé Rafael. Mas bateu lá em São Paulo. Tiro de meta para a equipe da ponte. Furacão Pet, todo mundo ama, todo mundo gosta. E Furacão, a maior da América Latina, você encontra no Espaço Animal. Com rações, acessórios, medicamentos, banho e tosa para o seu pet. Peça pelo novo delivery 33769474. Olha a batida da equipe da ponte. Pedro Rocha já bateu, despachando a equipe de ataque ali na ponta esquerda. Quem é que sobe no meio do caminho? Afasta a zaga da equipe do Palmeiras ali na meia. Ele briga ali na, pra cima da marcação. No carrinho do Aníbal Moreno. Bate em cima ali e sai.
Arremesso para a equipe do Palmeiras, batendo ali na meia direita, no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa, torcedor. Sempre em nome também de lanchonete e pizzaria Esquinão. Cardápio completo de lanches, bolos e pizzas. Baixo, novo aplicativo Esquinão. Comunidade e rapidez para você. Já bateu o seu jogador aqui no Palmeiras, inverte do outro lado, meia esquerda, aqui para trás, com passe ali na jogada. Vem ali, Piquerez, pisa em cima da bola, ninguém se apresenta, recua, jogando mais atrás ali com o Murilo. Murilo de perna direita inverteu. Lançamento para Marcos Rocha, ganhou na jogada, fez um passe ali por dentro para Hendrick. Escapou por dentro, fez a finta, volta mais atrás ali na jogada com o Moreno. Moreno inverteu do outro lado, vem embora no campo de ataque ali no apoio do Murilo. Murilo levantou na ponta direita, tira no meio do caminho Matheus Silva. Rebote da equipe da ponte, vai ser jogando. Ramon voltou para Matheus Silva de primeira, despachando a equipe de ataque para se virar o Gé. Afasta Luan para cima dele no ataque de cabeça, rebote ali do Dodô. Vai ser jogando com Ramon. Ramon para Luiz Felipe, volta mais atrás ali na equipe defensiva. Sai jogando Inocêncio para a equipe da ponte ali na meia. Despachou na ponta ali na tentativa do Dodô. Fez a finta para cima do Murilo. Afasta, se recupera o zagueiro do Palmeiras. Já tomando um drible de chaleira ali. Sai jogando a equipe do Verdão. Meia direita avança a equipe de ataque na meia. Marcos Rocha dominou, fez a finta, protegeu, levantou ali na passagem ali pro Mike. Bolão para ele na linha de fundo. Levantamento na segunda trave. Quem é que chega? Afasta Castro no meio do caminho. Tira o zagueiro da ponte, Dodô pega a sobra. Protegeu para a equipe da ponte, carregou na equipe do ataque, dois em cima dele e saiu com a bola e tudo. Arremesso para a equipe do Palmeiras, batendo ali na meia esquerda, no campo de defesa. E você ouviu aí o toque da Rock Esportiva da batida da bola no tic-tac do tempo, conferindo o tempo por acá do Paulistão. Em nome de Vitor Enzo, Grupo Galúcio, jogados 11 minutos e 50. Segundo tempo, Arena Barueri aponta para você. Palmeiras tem 3, 2 gols de Flaco Lopes, 1 gol de Murilo. Ponte Preta não tem nada. Rádio Rock Esportiva. Vai jogando bem embora a equipe do Palmeiras ali na meia. Zé Rafael inverte do outro lado, bolão na ponta de direita ali na jogada com o Mike. Mike botou no peito no chão, passou Marcos Rocha, dominou, volta mais atrás ali na jogada. Hendrick vem no passe ali para Marcos Rocha. Ele volta, inverte do outro lado, vem no campo de ataque ali no passe para Piquerez. Tentou ali para a Kiota, levantamento da segunda trave, afasta, bateu Silva de cabeça. Rebote da equipe da Ponte. Ponte com o Dodô. Dodô dominou, deixou curtinho ali na jogada com o Inocêncio. Volta mais atrás ali na jogada com o Luiz Felipe. Daí para Matheus Silva. Recua para a equipe da ponte ali na equipe defensiva. Vai ser jogando tentativa de levantamento do comando de ataque para brigar o Gé. Chegou na briga ali na jogada. Afasta Murilo antes da chegada do atacante na ponte. Arremesso para a equipe da ponte, batendo ali na meia direita no campo de ataque. Rapaziada, vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, torcedor, ligadinho conosco aqui na Rock Esportiva. Campeonato Paulista, quartas de final para você. Sempre em nome de lanchonete e pizzaria Esquinão, cardápio completo de lanches, bolos e pizzas, baixo novo aplicativo Esquinão. Comodidade e rapidez para você nos seus pedidos, hein? Já batido o seu jogador da equipe da ponte ali na meia direita, domina. Volta mais atrás ali pelo setor esquerdo. Gabriel Risso recuou na jogada, fez a finta, devolveu para Castro, fez o passe ali. Vem embora Emerson Santos, despachando a equipe de ataque ali para Gé. Gé fez a proteção, Murilo deu combate em cima dele, foi puxado. Foi puxado o atacante da ponte, o Gé ganha todas ali, hein? Falta alguém encostar no Gé. Bom jogador da ponte. Falta para a equipe da Macaca batendo ali na meia direita, no campo de ataque. Ainda batida assim de expansão de carta dos servidores municipais de São Carlos. Tudo por uma vida melhor. Já bateu a ponte, levou na linha de fundo, na ponta direita, cruzamento que vem fechado. Me desvio, ganha escanteio. No apoio do Luiz Felipe, escanteio para a Macaca batendo ali na ponta direita. Olha a batida, Igor Inocêncio posicionado. Jaqueta número 2 da ponte. Já sinalizou ali dentro da área. Já fez o sinal onde vai mandar a bola. Autorizado. Jogada ensaiada, provavelmente. Partiu, bateu, levantou na segunda trave. O Everton saiu mal, a bola sobrou. Gabriel Risso levantou de volta. Tá aqui de cabeça para fora no gol do Everton Santos. O Everton saiu caçando o borboleta e agora quer dar bronca na zaga do Verdão. Tá de brincadeira aí, Everton. Tiro de meta. Casa dos Portões. São portões, grades, mezaninos, estruturas metálicas. Ligue para o Jairno 3411-2551. Tá jogando a equipe do Palmeiras. Ali na meia direita, equipe defensiva. Na jogada, Marcos Rocha do Mira fez o passe ali no círculo central. Zé Rafael deixou curtinho ali no apoio. Vem ali no apoio ali. Murilo, zagueiro da equipe do Palmeiras, se mandando na equipe de ataque. O passe para Piquerez, devolve para Murilo. Recolheu o Dodô, vem para dar combate em cima dele, gira do outro lado, o companheiro de zaga ali, vem o Ana jogada, inverteu do
controlado com o Marcos Rocha. De perna direita, levantamento na ponta. Agora tentativa do Mike. Afasta o Gabriel Risso. Rebote na ponte, vai ser jogando. Ramon dominou de perna que ela tá levantou. Na ponta esquerda, tira no meio do caminho. Luan. Rebote vem pra brigar o Gé. Pra cima do Luan. Afasta o zagueiro da equipe do Palmeiras. Complementa no meio do caminho, Murilo. Recua na jogada para o Everton. Sai tocando a equipe do Palmeiras ali na meia direita. No campo de defesa. 15 minutos jogados, sempre em nome de Digão Auto Center. Digão Auto Center. São pneus, suspensões, freios, escapamentos. Diga que ouviu na Rock Esportiva e ganhe 10% em serviços. E 50% de desconto em alinhamento e balanceamento. Avenida Bruno Ruggiero, filho número 520. Descontão é com Digão. Sai jogando aqui no Palmeiras, ali na esquerda. Murilo abriu a jogada, Piqueires, perna canhota. Ameaçou fazer o cruzamento, soltando a velocidade ali na ponta esquerda para Veiga. Veiga tentou a jogada, desarmou. Armado. Chega o Luiz Felipe pra cima dele, na boa, vai sair jogando. Volta mais atrás, Inocêncio domina, deixa o passe curtinho. Emerson Santos ali no círculo central. Domina, carrega pra equipe da ponte, pressionado. Volta mais atrás ali no campo defensivo. Vai sair jogando Castro, domina o zagueiro da equipe da ponte. Abriu a jogada ali na meia direita, vem buscar jogo. Inocêncio de novo, combate ali pra cima dele. Fez o passe, achou o passe bom ali pra Dudu. Carregou a equipe da ponte na equipe do ataque, gira do outro lado, a bola vem no toque da meia. Emerson Santos devolve pra Dudu, invertão na ponta esquerda, no apoio ali do Gabriel Risso. Deixou o Coutinho na meia, vem embora a equipe do ponte, levantamento da segunda trave, quem é que sobe o tanque de cabeça, defende o Everton. Chegava o Gé, até achei que ele cometeu a falta. Sai do gol, Everton mandou seguir o árbitro. Posse de bola da equipe do Palmeiras. E você ouviu aí o toque da Rock Esportiva na batida da bola no tic-tac do tempo, conferindo. Tempo e placar do Paulistão. Em nome de Vitorenzo, o Grupo Galúcio, jogados para você, 16 minutos e 50. Segundo tempo, placar da Rock Esportiva em Barueri, aponta para você. Palmeiras tem 3, 2 de Flaco Lopes, 1 de Murilo. Ponte não tem nada. Rádio Rock Esportiva. Tentava ser jogada a equipe da ponte ali na meia, ali falta. Na dividida com o Piqueires, ali chegou o Luiz Felipe e cometeu a falta. Falta para a equipe do Palmeiras bater ali na ponta esquerda. Vai na batida o Verdão. Vai ajeitando com todo carinho ali Zé Rafael. Deixou para o Rafael Veiga. Vai se posicionando na bola. O jaqueta número 23 da equipe do Palmeiras. E a ponte muda. Vai mudar a equipe da ponte do técnico João Brigatti. Na marca de 17 minutos jogados deste segundo tempo. Vamos nessa. Rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Isso vai mudar agora, depois da batida na falta. Acho que depois da falta. Autorizado, partiu para a canhota. Piqueiras, o Veiga levantou fechado, afasta a zaga. Chegou no Hendrick na linha de fundo. Levantamento com desvio, sai do gol. Na chorada, toque de cabeça, vai entrando para fora do gol. O toque da segunda trave, o Flaco Lopes não achou. Tava dando impedimento do Flaco Lopes por ali, não ia valer o gol, mas o Pedro Rocha não achou nada. Nas duas vezes que saiu o gol da equipe da ponte, não achou absolutamente nada. Quase sai o gol, hein? No toque de cabeça do Murilo, quase o Flaco Lopes estava impedido. Olha a batida, rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva, muda a macaca. Muda a equipe da ponte. Tá saindo jaqueta número 8 ali, o Emerson Santos. Vamos ver quem muda. Quem é que vem? Emerson Santos e Iago Dias saindo da equipe da ponte. 15, Fraga. 19, Renato. 19, Renato. 15, Fraga e 19, Renato. Iago Dias foi embora com a número 11 e também o Emerson Santos com a número 8 na equipe da Ponte Preta do técnico João Brigatti. Rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva em nome de Marquinhos Amaral, apoiando o futebol amador e profissional de São Carlos. Já fez 4 modificações a equipe da Ponte, hein? 4 modificações a equipe da Ponte. Sai jogando levantamento da câmera de ataque na tentativa da disputa, tá marcando a falta. Falta na chegada do Murilo, falta para a equipe da Ponte bater ali. Ele não deu a falta, professor? Tá dando o quê? Parou ali porque houve choque? E não houve a falta, professor? Ele entendeu que houve um choque no acidente de trabalho. Vai dar posse de bola na equipe do Palmeiras ali. Na meia esquerda do campo de defesa.
Sai jogando a equipe do Palmeiras com o Zé Rafael com o Murilo. Murilo domina bem, esquerda, equipe de defesa, já avança na equipe de ataque, deitou a jogada ali na ponta esquerda, vem ali, Piqueires, balança, volta ali no passe. Mais atrás ali com o Zé Rafael, recua para Murilo. Vai sair tocando a equipe do Palmeiras ali na meia direita. Invertido do outro lado ali na meia, escapa a marcação, deixa curtinho, Aníbal Moreira ali no passe para Marcos Rocha. Dominou para a equipe do Palmeiras, inverteu. No outro lado, meia esquerda, equipe de defesa, pressiona a equipe da ponte, recua na jogada com o Moreno. Despacha de primeira no equipe de ataque, vai dar certo. Briga ali na jogada, afasta Castro de cabeça, a bola sai. Arremesso para a equipe do Palmeiras, batendo ali na meia direita no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva em nome do Rei das Capas, Smart Cell. É o Rei das Capinhas. Fabrica qualquer película na hora. Além de acessórios, fones de ouvido e mais de 20 mil opções em capinhas para você. Rua Episcopal, 1090, em frente à Casas Bahia. Vem embora, a equipe do Palmeiras ganhou na jogada. Hendrick para Mike, levou na linha de fundo, cruzamento na segunda trave, chegou, errou o chute, dominou, bateu na lata! Da roubada de bola da equipe do Palmeiras ali do Hendrick, ficou reclamando a ponte ali numa falta. Bola enfiada para Mike Lama na linha de fundo, cruzamento na segunda trave, ou na primeira, o Piqueires tentou bater de perna canhota, pisou na bola, a bola sobrou para ele de perna direita, bateu. Canto esquerdo do Pedro Rocha, pro fundo da meta da ponte. É de jaqueta número 22. Piqueires, o pé que balança a rede. O rock pesado na máquina do Palmeiras em Barueri. Na marca de 22 minutos jogados ali no segundo tempo. Aumenta o placar para cima da Macaca. Agora Palmeiras 4. Ponte Preta 0. Emoção do Campeonato Paulista é aqui na Rock Esportiva. 4-0 definido pro Verdão, né? Sai jogando a equipe da ponte ali na meia direita, equipe defensiva. Tentava jogar a recuada, jogada Pedro Rocha, saiu do gol, despachou na direção do Gê. Briga no meio do caminho, mergulha no taque de cabeça ali o Murilo. Evita a saída, domina, vai ser jogando ali o Mike. Mike dominou para a equipe do Palmeiras ali na meia, fez a fim da falta, recua na jogada, mais atrás com o Luan. Luan para Murilo, sai tocando a equipe do Palmeiras ali na meia esquerda, câmera de defesa. Invertão para Piqueires, o autor do quarto gol do Verdão, se manda na equipe de ataque, fez a finda. Luiz Felipe vem para dar combate em cima. Nele, tá parado o jogo, não. Tá parado, ameaçou parar por ali, não. Tá seguindo. Passe de bola na equipe do Palmeiras, ali também esquerda no campo de defesa. Vem embora, rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Sempre em nome de Peixaria Central, pensei Peixe, pensou na Peixaria Central. Casquinha de seriba, bola em camarão, país de muito mais pra você na rede Rock Esportiva de rádio. E vem embora, a equipe do Palmeiras bateu de longe na trave! Explodiu na trave! De novo o Palmeiras no campo de ataque. Ponta direita, Aníbal Moreira volta, mais um passe atrás ali no passe da tentativa de jogada ali. Afasta a zaga da ponte. Quem que mandou esse canhão? Marcos Rocha, velho? Eu não consegui ver, se eu vi a bola viajando, tá fazendo a propaganda do nosso Roberto. Peça pelo telefone 3372-3477. Eu acho que foi ali o Rafael Veiga. O Veiga mandou um sapato de fora da área, essa bola pegou caprichosamente no, na trave, na forquilha. E não entrou. E não entrou. Posse de bola, sai jogando aqui na ponte ali de novo. Ganhou a ponte, fez a finta, carregou na equipe do ataque ali na jogada. Fraga no meio, tenta o passe da meia. Ganhou para a equipe da ponte e soltou para Gé. Gé ganhou, levou na linha de fundo, ponto direito, cruzamento na entrada da área. Escapou no passe, tira Murilo.
tentava na chegada do Luiz Felipe, tirou, rebote da equipe do Palmeiras, vai sair jogando, Murilo na jogada pique, Arez domina meio, esquerda, equipe de defesa, sai jogando curtinho ali no passe, vem buscar jogo, acelerou a jogada, Flaco Lopes abre a jogada ali na passagem para Mike, Mike adiantou na ponta direita, ganhou na jogada, vem Risso para dar combate, deixou curtinho para Hendrick, 1-2 para Mike na cara do gol, e Flaco Lopes da lata! Que golaço! A jogada da equipe do Palmeiras, a grana vem direita, a equipe do ataque, Mike soltou para Hendrick, devolveu de primeira para Mike. Levou na linha de fundo, só cruzou, faz um passe ali pro gol. Top, Flaco Lopes, faz o gol. Chegou tocando de primeira ali pro fundo da meta da equipe da Ponte. Jaqueta número 42 para Flaco Lopes. Pé que balança a rede. Rock pesado do Verdão em Barueri. Na marca de 25 minutos jogados ali no segundo tempo, aumenta ainda mais a vantagem. Agora, Palmeiras 5, Ponte Preta 0. Emoção do futebol do Paulistão para você na Rock Esportiva é aqui, é sempre aqui na Rock Esportiva. Tá checando a posição do Flaco Lopes do passe ali do Mike. Pra mim, atrás da linha da bola, pô. Mais nítido, sei lá, mas muito atrás da linha da bola. Mas muito atrás da linha da bola. O que, que os caras estão buscando agora, velho? Mas tem que justificar esse monte de gente aí, né? Isso aí é só pra justificar um monte de gente dentro da cabine do VAR. Vamos ver. Vamos aguardar. Vamos aguardar. Cruzamento. Mas tá muito em condição, velho. Ah, vocês não tem o que fazer na cabine, hein? Tá confirmado. Lógico que tá confirmado o gol da equipe do Palmeiras. Os caras não tem o que fazer dentro da cabine, velho. Eu vou te contar. Passe de bola, sai jogando a equipe da Ponte, ali na meia direita da equipe de defesa, vai vencer a equipe do Palmeiras, 5-0, semifinalista já da competição. O Varejão da Fartura, Vila São José, compre pelo aplicativo, pelo site, acesse o varejãodafartura.com.br. Lanchonete, pizzaria, Esquinão, cardápio completo de lanches, bolos e pizzas, baixe o novo aplicativo Esquinão. Comodidade e rapidez pra você, sai jogando a equipe da Ponte, tentava o lançamento da equipe de ataque, rasga no meio do caminho, Marcos Rocha vai mexer o Verdão. Vai mexer o Verdão, tá saindo o jaqueta número 9, Hendrick, que... deu grandes passes, está entrando o número 10, o Rony. Tá saindo. Não fez o gol, mas duas grandes assistências, né? Tá saindo o Flaco Lopes com a número 42. Três gols do jogo. Tá entrando 41. O Luiz Guilherme. E vem aí também o Estevão, saindo o Rafael Veiga. Não, o Luiz Guilherme foi na vaga do Veiga. É isso. E agora o Estevão. Vamos botar o Estevão no lugar do Veiga aqui, pronto. O Estevão com a número 41 na equipe do Palmeiras. Veiga saindo com a número 23 na equipe do técnico Abel Ferreira. Mas o Estevão vai se posicionar no campo de ataque, no lugar ali da vaga, muito provavelmente ali mais à frente. E o Rony, nós teremos ali o Estevão e também o Rony no ataque. E o jaqueta número... O 31, Luiz Guilherme jogando mais aberto do outro lado da equipe do Palmeiras, do Verdão. Muda o Verdão do técnico Abel Ferreira. E vem embora. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia. Inverte do outro lado, a Ponte roubou na boa. Escapou o Luiz Felipe, fez a finta, soltou na meia. Dodô domina, escapa, fez o giro, foi tocado. Cacetada para cima do jaqueta número 7, tá parado o jogo. Falta para a equipe da Ponte bater ali na meia direita, campo de ataque. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Três primeiras modificações da Ponte, hein? Três, aliás, não, tinha mudado a Ponte já no intervalo, né? Tinha, aliás, do Palmeiras. As três primeiras modificações do Palmeiras neste segundo tempo.
na marca de 29 minutos da segunda etapa, muda a equipe do Palmeiras. Falta boa para a equipe da Ponte bater ali. Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa torcedor aqui na Rock Esportiva. Vai mandando o seu palpite, a sua mensagem, cidade de onde você acompanha nossa transmissão. Tá posicionado, acabei de chegar, é esse mesmo placar, é esse mesmo, ô Val. É esse mesmo, Val. 5-0, Val. Duvido que você ia acertar esse aí, Val. Você ia meter uns 2-0 pra Ponte, que eu sei, pra dar 2-0 pro Verdão. Mais 5 aí, Val. Torizado, bateu, levantou a Ponte na segunda trave. Ajeitou, evitou a saída de bola. A bola volta ali na meia de novo pra ele. No bico da área, fez a fita parando o lance. Pegou impedimento na jogada, paralisado. Posse de bola da equipe do Palmeiras ali na meia direita. No campo de defesa. Grupo Galúcio, especializado na administração corporativa. Conheça as empresas associadas. Lavator e Química, os Raízes Agroenergia, Vitores Empreendimentos e o Grêmio São Carlense. Acesse grupoagalucio.com.br. Sai jogando a equipe do Palmeiras, a equipe do ataque no meio de Estevão, voltou no passe para Mike, pedalou, levou na ponta direita, volta mais atrás para a equipe do Palmeiras, tenta jogar um 2 ali com o Luiz Guilherme, enganhou, invadiu, afasta Gabriel Rício, tira o argentino da ponte do jeito que a bola saiu, arremesso para a equipe do Palmeiras, batendo ali na meia direita do comando ataque, vai mudar a equipe do Palmeiras agora de novo, hein? Mais uma vez ali tá saindo o Piqueires com o número 22, autor ali de um dos gols da equipe do Palmeiras, vem aí Caio Paulista com o número 16. Caio Paulista com o número 16 da equipe do Palmeiras, Piqueires tá saindo. Tinha que preservar mesmo, já falamos isso no intervalo. Eu já mudaria, tinha feito isso daí no intervalo, viu, Abel? Já dava pra fazer no intervalo aí. É, pra dar mais hit, preservar o Piqueires aí. E trazer o Caio Paulista pro grupo aí também, né? Embora a Ponte ganha! Embora, arremesso mal batido, vai equipe do Palmeiras ali, ganhou, já fez a finta, acabou a falta, já mandou seguir o árbitro. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na esquerda, se manda. Luiz Guilherme dominou, fez a finta, soltou na velocidade para Estevão, ganhou ali na ponta esquerda, balança para cima da marcação, fez a finta, passe de calcanhar, afasta no meio do caminho, Igor Inocêncio. Rebate vai ser da equipe da Macaca, vai ser jogando na dividida cacetada, tá parado o lance. Na chegada do jogador da Ponte, Dodô de novo. Outra cacetada pra cima dele, tá parado o lance, falta ali do Rony pra cima dele. Falta pra equipe do Palmeiras bater, da Ponte bater ali na meia direita, no campo defensivo. Com esse placar não ia acertar nunca, tá mandando mal aqui. Ô, Val, isso não dava, né, Val? 5-0 não dava, né, Val? E saiu o cartão amarelo para alguém ali. Daqui a pouquinho a gente confirma. Acho que foi pro Rony. Na falta ali. Jogada, acho que teria que ser pro Rony, né? Vamos ver. Já bateu. Embora a equipe da Ponte ali na meia. Escapou, Vanil. Agora vai pintar a batida para fora do gol. Já tentava de novo ali. A bola bateu no lado de fora do pé e saiu. Tiro de meta para a equipe do Palmeiras, o João Brigatti tá bravo. Tá bravo o João Brigatti. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia direita, toca a bola. 32 minutos e 50 jogados ali na segunda etapa. Palmeiras garantindo o resultado 5-0, carimbando a vaga à próxima fase. E você acompanhando conosco aqui na Rock Esportiva. 5 para a equipe do Palmeiras, 0 para a equipe da Ponte Preta. Vai ser jogando a equipe do Palmeiras ali na meia. Abre a jogada, vem buscar jogo. Mike domina, solta ali na passagem ali para Estevão. Escapou na velocidade. Fez a finta, devolveu o passe na ponta para Mike. Vai pintar o cruzamento, afastou a zaga. Rebote dentro da área. Estevão protegeu, voltou para Luiz Guilherme. Engatilou para a canta, bateu com o desvio. Vai chegar na segunda trave. Caio Paulista bateu para fora do gol. Tentava jogar da equipe do Palmeiras ali, a bola vai embora. Tiro de meta para a equipe da Ponte bater ali. E você ouviu aí o toque da Rock Esportiva na batida da bola no tic-tac do tempo, conferindo o tempo e placar do Paulistão. Jogados 33,5. Segundo tempo para você. Placar da Rádio Rock Esportiva nas quartas de final do Campeonato Paulista. Em nome de Vitória e o Grupo Gaúcho apontando. Palmeiras tem 5. 3 gols de Flaco Lopes, 1 de Piqueires e 1 de Murilo. Ponte Preta não tem nada. Rádio Rock Esportiva. E a equipe da Ponte ali vai ser jogando. Fraga no Mirabrão, jogada pelo setor esquerdo. Gabriel Rizzo fez o passe da meia-lua na tentativa do Dodô. Afasta a zaga do Verdão de novo.
Rebote, Marcos Rocha vai ser jogando. Rede o passe ali, tá jogando com o Zé Rafael. Inverte do outro lado para Murilo. Ganhou para a equipe do Palmeiras. Invade ali pela meia esquerda. Fez a finta. Trouxe por dentro ali do círculo central. Inverteu o lançamento do primeiro ataque ali para Mike. Mike no meio da porta, no peito, no chão. Na jogada ali, escapou. Fez a finta. Voltou na jogada. Estevão devolveu para Mike. Mike tentou o levantamento. Bate em cima da marcação e sai. Último toque foi do jogador da Ponte. Arremesso para a equipe do Verdão. Bater ali na meia direita. No campo de ataque. Rapaziada, vai chegando. Sempre em nome também de Sindispan, Sindicato dos Servidores Municipais de São Carlos. Tudo por uma vida melhor. Vamos nessa, torcedor. Ligadinho conosco aqui na Rock Esportiva. Tá 5-0 para a equipe do Palmeiras, hein? 5-0 para a equipe do Palmeiras. Rapaziada, vai chegando, vai participando. Vamos nessa, torcedor aqui na Rock Esportiva. Vem embora, ali tá parado o jogo. Vitorenza Empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo a diferença com o Grêmio São Carlos. Acesse vitorenzaempreendimentos.com.br. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia. Escapa na marcação, vem ali na meia, ali na dividida, falta. Chegou, matou o lance ali. O Fraga cometeu a falta para cima do Marcos Rocha. Falta para a equipe do Palmeiras bater ali na meia direita. No campo de defesa. Rapaziada, vai chegando, vai participar. Torcedor do Palmeiras comemorando aí. Rafa tomando um chopp black com a vitória, filhota. Tchau, mandou ele aqui pra nós. Tchau, mandou o Nenê aqui pra nós. Um abração, Nenê, pra você, pra filhota aí, pra vitória. É 5-0, Nenê. Nenê que nasceu do lado do Moisés do Carreiro, não deu muito certo, hein, Nenê? Tá tentando, né, Nenê? Não deu certo, Nenê. Sai jogando a equipe do Palmeiras, ali na meia direita, equipe de defesa. Volta na jogada, meia direita, vai sair jogando o Luan. Luan fez o passe ali pra Moreno. Moreno no meio pra equipe do Palmeiras, ali no círculo central. Carrega pra equipe do Verdão, solta o passe na meia, vem buscar jogo. Zé Rafael recolhe, devolve ali pra Luan. Trabalha a equipe do Palmeiras. Jogados 36 minutos ali no segundo tempo. Decidida a vaga já. 5-0 para a equipe do Palmeiras. Só gasta o tempo o Verdão. E vem embora no levantamento do primeiro ataque. Passe para Mike de Marcos Rocha. Mike ganhou, levando ali de fundo. Tentava o um toquinho curto ali para o Luiz Guilherme. Afasta Gabriel Risso, vai sair jogando com o Gé. Gé, lançamento, bolou no primeiro ataque na ponta. Chegou, dividiu, afasta Murilo. Primeiro que a chegada do Dudu, posse de bola da equipe do Palmeiras, vai ser jogando Luiz Guilherme para Estevão, volta ali no círculo central, trabalha a bola da equipe do Palmeiras ali na meia. Fez a finta, carregou para a equipe do Verdão, se mandou na equipe do ataque, inverteu o passe na ponta, na tentativa da jogada com o Mike, passou Marcos Rocha, Mike trouxe pelo e por dentro, fez a finta, soltou o Estevão dentro da área, girou, bateu para fora do gol! Garoto é Luiz, é rápido! Fez a finta, bateu forte, cruzada, a bola saiu. Tiro de meta para a Ponte, bater ali. Peixaria Central, pensou em peixes? Pensou na Peixaria Central. Peça pelo telefone 3372-3477. Nosso Roberto Ligadinho prontinho para te atender lá na Peixaria Central. Marquinho Amaral apoiando o futebol amador e profissional de São Carlos. Vai mexer a equipe do Palmeiras ali na última, né? Na última do Verdão. Não, é na última do Verdão. Tá saindo jaqueta número 8, Zé Rafael. Entrando 25, Gabriel Menino. A última alteração do técnico Abel Ferreira no Verdão. Gabriel Menino. Tá entrando na vaga do glorioso Zé Rafael, que fez uma baita de uma partida de novo, né? Por que, que não convocam o Zé Rafael, né, cara? Eu não sei, viu, velho? Por que não... Sai jogando a equipe do Palmeiras ali, vem embora do equipe do ataque. Passa em velocidade, ganhou, invadiu a área. Vai pintar o passe ali na tentativa do Estevão. Afasta a zaga, a bola saiu. Último toque do jogador da equipe do Palmeiras. Rapaziada, Municiano, que é o gol do garoto. No passe do Rony na velocidade, dividiu. Rony devolveu para ele. Para tentar o gol, afastou a zaga, bateu nele, saiu tiro de meta para a equipe da Ponte. Vamos nessa, torcida vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportiva. Vamos nessa, torcida 5-0, 38 minutos jogados. O rei das capas, Smart Cell, é o rei das capinhas. Fabrica qualquer película na hora, além de acessórios, fones de ouvido, mais de 20 mil opções em capinhas, na Rua Episcopal 1090, em frente às Casas Bahia. Rapaziada, vai chegando, vai participando, vamos nessa, torcedora aqui da Rock Esportiva, vai participando conosco, mandando o seu palpite, a sua mensagem, cidade de onde você acompanha a nossa transição. Sai tocando a equipe do Palmeiras, ali na meia, chega a zaga da equipe da Ponte, afasta ali no meio do caminho, rebote da equipe do Verdão, ali com o Marcos Rocha, recua na jogada com o Everton. O Everton só assistiu o segundo tempo.
O Everton deveria pagar meio ingresso no segundo por conta disso, viu, Everton? Abra a jogada, essa jogada aqui do Palmeiras, saindo da esquerda. Levantamento no comando de ataque na velocidade. Luiz Guilherme chegou dividindo, afasta para cima dele. Luiz Felipe. Posse de bola da equipe do Palmeiras, batendo a arremessa ali na meia esquerda. No campo de ataque, Caio Paulista vai chegando na bola. 39 minutos e meio jogados ali no segundo tempo. Já bateu, Sérgio Aguilar, equipe do Palmeiras, volta ali na câmara de defesa, ali na meia esquerda, ali Murilo, gira do outro lado, abre a jogada ali no apoio do Lano, círculo central, trabalha a equipe do Palmeiras ali, 5-0. Não tem para quem tocar, inverteu do outro lado para Mike. Mike recolhe, ganha para a equipe do Palmeiras, volta o passe ali na meia, carrega a equipe do Verdão, na equipe do ataque, no passe ali para Rony. Rony balançou, soltou na meia para Estevão, invadiu a área ali, cochilou, perdeu desarmado. Rebote da equipe da Ponte, vai ser jogando. Dodô escapou da marcação, fez a finta, falta para cima dele. Falta para cima dele, já mandou bater, já sai jogando a equipe da Ponte. A Ponte no meio da escapa, toca a bola, meio direita, a equipe de defesa ali, volta mais atrás ainda, a equipe da Ponte ali na meia com o Luiz Felipe. No passe para Inocêncio, voltou ali na tentativa da jogada. Escapa o Castro, vira do outro lado, Matheus Silva. De perna canta, vai deixar curtir para Risso, chega para dar combate e faz o corte ali o Estevão. A bola sai, arremesso para a equipe da Ponte, batendo ali na meia esquerda, a equipe defensiva. E agora está mudando a Ponte, está saindo o número 9, o Gé. Tá entrando 90, Vinícius. Vinícius. Né? Na escrita, Vinícius. O jaqueta número 90 da equipe da Ponte. Muda também o João Brigatti, a última dele, né? Acho que é a última do João Brigatti também no jogo. Já bateu, despachando a equipe do ataque, a equipe da Ponte. Sobe Murilo no meio do caminho, faz o corte. Rebote vai ser da equipe do Palmeiras ali. Vai sair jogando ali na esquerda, a equipe de defesa. Caio Paulista dominou. Se mandou no campo de ataque, tentou a jogada. Fez o break, volta mais atrás. Luiz Guilherme vem buscar jogo para a equipe do Palmeiras ali na esquerda. Não tem para quem tocar. Garota da base, Luiz Guilherme inverteu do outro lado. Achou Marcos Rocha, fez a finta. Solta curtir para Mike. Mike deixou curtir para Estevão. Estevão devolve para Mike. Mike domina para a equipe do Palmeiras. Volta ali na jogada com Estevão. Vem buscar jogo, engatilhando, para daquela pelo levantamento da segunda trave, quem é que sobe? Passou pelo Luiz Guilherme, tiro de meta. Chegava o Rony ali também, a bola saiu. Tiro de meta para a equipe da Ponte. Varejão da Fartura, Vila São José. Compre pelo aplicativo ou pelo site. Acesse o varejãodafartura.com.br. 5-0, 41 minutos e 40. 5-0, 41 minutos e 40 jogados. Rapaziada, vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportivo. Vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, torcedor, ligadinho conosco em mais uma transmissão da rede Rock Esportiva de rádio, no sonzão da Rádio Rock Esportiva. Você acompanhando as emoções do Paulistão aqui na Rock Esportiva. Sai jogando, levantamento da comando de ataque ali, a equipe da Ponte ali, tá parado o jogo. Cacetada para cima do Fraga, tá parado o jogo, posse de bola da equipe da Ponte ali da meia direita, no campo de ataque, já bateu, tentava com o Vinícius ali no campo de ataque, chega, sai do gol Everton. Domina, vai ser jogando para a equipe do Palmeiras ali no campo de defesa. Rapaziada, vai chegando, vai participando sempre, nome também. De Casa dos Portões, são portões grátis, mezaninos, estruturas metálicas. Ligue para o Jair do 3411-2551. Já vem embora a equipe da Ponte ali, recuperou na equipe de defesa ali pelo setor esquerdo, fez o passe para Fraga. Fraga escapou, fez a finta no passe para Dodô, cacetada para cima dele de novo. Tá parado o jogo, falta para a equipe da Ponte bater ali na meia esquerda, campo defensivo. Diga Auto Center, são pneus, suspensões, freios, escapamentos. Diga que ouviu na Rock Esportiva e ganhe 10% em serviços e 50% de desconto em alinhamento e balanceamento. Avenida Bruno Ruggiero, filho número 520, descontão é com Digão. Rapaziada, vai participando conosco. Vamos nessa, torcedor ligadinho conosco aqui na Rock Esportiva. Sai jogando a equipe da Ponte ali, da equipe de defesa ali, na tentativa de jogar a rouba ali na meia. Escapou, vem embora, Dudu. Escapou na meia esquerda, levantamento dentro da área, Vinícius dividiu, afasta Murilo em cima dele. Vem na briga, favorecendo a equipe da Ponte ainda, cacetada em cima do Vinícius, está marcada a falta. Dividiu, cochilou, o jogador da equipe do Palmeiras chegou ali, me pareceu Luiz Guilherme. Sem tempo de bola, atropelou o Vinícius, falta para a Ponte. Falta para a Ponte bater ali na meia direita, campo de ataque, ótima chance para a Macaca. 43 minutos e 50 jogados no segundo tempo. Ótima oportunidade para a Macaca ali na batida. Rapaziada vai chegando, vai participando conosco aqui na Rock Esportivo. Vamos nessa, torcedor. Vamos nessa, torcedor, ligadinho conosco aqui na rede Rock Esportiva de rádio.
Está ali posicionado. Falta perigosíssima. Vem na batida a equipe da Fonte. Está posicionado Igor Inocente. Tem um canhoto na bola. Igor Inocente bateu! Golaço! Renato bateu, desviou na zaga pro fundo do gol. Desvio da barreira, enganou Everton pro fundo da meta do Verdão. É de jaqueta número 19, Renato. Beck balança a rede. Rock na ponte em Barueri. Diminui a macaca. Na marca de 45 minutos jogados ali no segundo tempo, agora o placar da Rock Esportiva aponta com o gol de Renato. Palmeiras tem 5, Ponte Preta tem 1. Renato batendo falta, desvio na zaga, profundo na meta ali do Everton. 5-1, Palmeiras vence o jogo em Barueri, mais 3 minutos. Deu apenas 3 minutos de jogo. Vamos a 48 nesta segunda etapa que você acompanha conosco aqui na Rock Esportiva. 46 jogados ali no segundo tempo, 5-1 vai vencer a equipe do Palmeiras. Está jogando a equipe do Verdão, ali na meia direita, a equipe de defesa do Mina, escapa na marcação, cacetada para cima ali do Marcos Rocha. Falta para a equipe do Palmeiras bater, ali já bateu. Está jogando a equipe do Palmeiras, ali na meia, Mike. Dominou para Estevam, dominou, fez um giro, falta para cima dele. Falta favorecendo a equipe do Palmeiras ali na meia direita, no campo de ataque. Rapaziada, vai chegando em nome de Vitor Enes Empreendimentos, uma empresa do Grupo Agalúcio, fazendo diferença com o Grêmio São Carlense. Acesse vitorensempreendimentos.com.br. Sai jogando a equipe do Palmeiras ali na meia. Domina, escapa na marcação, ganha a equipe da Ponte, chega na dividida, último toque foi do Vinícius, arremesso para a equipe do Palmeiras bater ali com o Caio Paulista na meia esquerda, no campo de defesa, já batido. Toca a bola, a equipe do Palmeiras ali na meia. Não tem pressa, tá vencendo o jogo 5-1, parada resolvida. Mais um minutinho de jogo na arena de Barueri. Tentativa do passe ali com o Mike ali na ponta direita, afasta Gabriel Rizzo. Dá o carrinho ali o jogador da equipe da Ponte, faz o quarto arremesso para a equipe do Palmeiras bater de novo ali na meia direita. Já bateu, volta com o Luan, a equipe de defesa trabalha a bola, a equipe do Palmeiras gira do outro lado, gasta o tempo, vai chegar no Caio Paulista, acelerou a jogada, fez a finta, soltou, tapa de primeira do Luiz Guilherme ali na tentativa do Estevam, rasga a zaga da equipe da Ponte. Tá parado o lance, pegou a falta e vai dar cartão amarelo para o jogador da equipe do Verdão e para o garoto Estevam. Na cacetada da dividida, toma o cartão amarelo. Estevam, jaqueta número 9, aliás, 41 da equipe do Palmeiras. Está marcada a falta, 47 minutos e meio. 47 minutos e meio jogados. 5-1 vai vencendo a equipe do Palmeiras. E vai na batida. Vai na batida ali, Pedro Rocha. Vai bater a falta, bateu, despachou, levantando o comandante de ataque ali na equipe da Ponte. A bola passa por todo mundo ali quando apita Luiz Flávio de Oliveira. É fim de jogo na Arena de Barueri. E o placar da Rádio Rock Esportiva aponta para você. Palmeiras 5. 3 gols de Flaco Lopes, 1 de Piquerez e 1 de Murilo. 1 para Ponte, gol de Renato. 5-1, Palmeiras é o primeiro semifinalista do Campeonato Paulista, já classificado, e vai jogar em casa, né? E vai jogar em casa. Vai jogar ou na Arena de Barueri, ou então no Allianz Parque, se o gramado ficar pronto até o próximo dia 27. A Marlene Moraes, obrigado Rafa pela transição, até a próxima, valeu, valeu Marlene, grande vitória do seu Palmeiras, parabéns viu Marlene, parabéns, comemore a vitória do Verdão, um grande abraço a você, um ótimo final de semana, a gente volta amanhã com São Paulo e Novo Horizontino aqui na Rádio Rock Esportiva,
para mais uma rodada de quartas de final do Campeonato Paulista. Obrigado, Marlene, obrigado aí. O Val, obrigado, Benedito, rapaziada que mandaram as últimas mensagens aqui na nossa transição. Um grande Nenê também, um grande abraço a vocês, um ótimo final de semana. A gente volta amanhã com o São Paulo e Novo Horizontino aqui na Rede Rock Esportiva de Rádio. Jornada dupla hoje. Vamos comer, vamos descansar e recuperar a garganta para amanhã. Olha, foram 8 gols hoje, hein? 2-1 no jogo do Grêmio em São Carlos, o Grêmio líder da competição. E 9. 6 gols agora, 3 antes. É, são 9 gols aí nesta rodada. Rapaziada, muito obrigado a todos vocês, um grande abraço a todos e amanhã tem mais futebol aqui na Rede Rock Esportiva de Rádio. Um abraço a todos e até amanhã.